noite, meus amigos. Noite especial aqui no Mesa Redonda Futebol Debate. Hoje nós vamos acompanhar um momento espetacular. É uma virada do futebol brasileiro. Quando o Brasil começa realmente a ganhar a Libertadores, que teve aquele começo com o Santos, de Pelé, aquela coisa toda. É, vitórias muito eventuais, uma vitória do Flamengo, uma coisa muito eventual. E aí chega 92, quando o São Paulo monta um belo time, sob o comando de Tele Santana, ganha a Libertadores e a partir dali o São Paulo ganha de novo. E aí cria um novo clima para a Libertadores. O futebol brasileiro passa a se importar mais com a Libertadores e a perceber que dá para ganhar a Libertadores, que o futebol brasileiro meio que largou. Perdia toda hora de Argentina, de Uruguai. E a partir desse jogo que nós vamos mostrar hoje, é uma virada na história do futebol brasileiro. São Paulo e News Old Boys, e também é um momento espetacular da Gazeta. É a maior audiência da história da Gazeta. A transmissão foi exclusiva aqui da Gazeta, era uma rede, né? Tinha uma empresa do Paraná que estava em rede aqui com a Gazeta. Galvão Bueno, ele sai da Globo, vem para a Gazeta, transmite essa final, depois ele retorna. Mas é um momento histórico da Gazeta, um momento histórico do futebol brasileiro, é a virada. O futebol brasileiro, a partir daí, passa a perceber que dá para ganhar a Libertadores, coisa que parecia impossível, com mil desculpas. O próprio Tele, no começo, dizia, não dá, se dopa, porque bate, porque não sei o que. A partir dali, acabaram as desculpas e o futebol brasileiro passa a lutar de igual pela Libertadores. Boa noite, Celso Cardoso. Boa noite, Flávio. Flávio. Boa noite, Ivan Pedro. Boa noite, Flávio. Boa noite, Osmar Garrafa. Boa noite, Flávio. Bom, time pronto, time montado, prepare-se, você vai se emocionar muito, torcedor do São Paulo, torcedor brasileiro de modo geral. Vamos pro intervalinho, a gente volta já já. Ok, de volta com o Mesa Redonda Futebol Debate, um jogo espetacular, a final da Libertadores de 1992, a virada do futebol brasileiro, um jogo histórico também para a nossa TV Gazeta. Boa noite, Celso Cardoso. Boa noite, Flávio. Boa noite, Chico, Vampeta, Osmar Garrafa, você que acompanha o Mesa Redonda em casa. E para mim é muito especial porque marca o início da minha carreira aqui na TV Gazeta. Vem para cá em 91 e aí em 92 a gente já tem a chance de ter uma final de Libertadores América. Os clubes brasileiros não davam tanta atenção, é verdade. Tivemos o Flamengo campeão em 81, o Grêmio campeão em 83 e desde então nenhum brasileiro mais conseguiu sucesso na Libertadores. E aí o Tele Santana fez a aposta, queria ganhar a competição, tinha um timaço São Paulo, um dos melhores que eu já vi jogar e com toda a justiça foi campeão da Libertadores aquele ano. E para você é muito marcante também essa final, né, Chico? Ah, foi marcante porque essa final eu não trabalhei como jornalista, eu trabalhei como produtor. Então eu produzi o Roberto Avalone e o Galvão Bueno. Então do Galvão Bueno eu acertava o paletó, ajeitava o nó da gravata. E o Avalone, eu punha gelo na cabeça dele, né? Porque ele estava a mil por hora, né? Estava a mil por hora. Ia comentar um jogo com o Galvão Bueno. Então para ele era uma coisa assim fantástica. Mas aí ele fez o jogo, deu o ibope que deu, foi um sucesso total. Foi recorde de audiência da história da Gazeta. Recorde de audiência da história da Gazeta, foi tudo certo. Na hora de ir embora, todo mundo saiu da cabine. E o Avalone estava sentado na cabine. Eu falei, ué, Avalone, Avalone, eu falava para ele, acabou o jogo, vamos descer lá. Ele, fica quieto que eu não consigo me mexer. Eu estava tão tenso nesse jogo, que eu não consigo me mexer, rapaz, me ajuda a levantar. Eu falei, nossa, ele vai ter um treco aqui. Tem um amor pelo futebol. Um amor pelo futebol. E antes de você passar a palavra para os amigos, indo ao encontro que o Chico está falando, foi uma audiência recorde, primeiro lugar de audiência no Brasil. Claro. Tanto que a partir desse ano, aí despertou o interesse de outras emissoras, no caso da própria Globo, a Libertadores da América, porque viram que era um evento fantástico, uma vez que tivemos aqui o São Paulo. O São Paulo, ele tinha a ambição da conquista. Mas o Tele não gostava da competição. Isso. Eu tive uma discussão terrível com o Tele, porque a estreia do São Paulo nessa Libertadores é um jogo em Criciúma. E ele mete o time em reserva do São Paulo, porque ele preservou para o jogo do Campeonato Paulista. Eu tive uma discussão naquela época. Onde surgiu Jairo Lenzi no Criciúma. Naquela época você colocava o fone, né? Nossa, uma briga horrorosa com o Tele. Ele falava assim, eles se dopam, eles compram juiz, eles fazem coisas. Olha, não vem com desculpinha, vai pro jogo. Uma gritaiada, um negócio terrível. E depois, com o tempo,
com todas as coisas que foram sucedendo, o São Paulo com aquela filosofia de querer ganhar, o próprio Tele também entrou no clima e aí ele vira um fanático pela competição e consegue essa vitória. E a partir dali puxou o carrinho para todo mundo, né, Vampeta? Abriu, boa noite a todos, né? Abriu espaço, porque até então, como o Celso falou, o Chico, como você mesmo falou aí, aquele Criciúma do Jairo Lenz, do Roberto Cavallo, Filipão, se eu não me engano, poderia. Filipão. Treinador, quer dizer, a partir de hoje você vê que é o desejo de consumo de todos. É isso aí. Poupa no brasileiro, quer ganhar a Copa do Brasil para. Agora exageraram. Querem Libertadores a qualquer custo. Dá para ver pelo Palmeiras para poder chegar ao Mundial. Principalmente quem tem investimento. O que aconteceu com o Flamengo. E eu gosto de ver as escalações, né, Flávio? Público pagando escalação. Acredita que, tirando o Tele, que Deus o tenha, todo time do São Paulo aqui, eu faço evento com todo mundo. E olhando a escalação do New Old Boys aqui, eu joguei com o Maurício Pochettino no Paris Saint-Germain, que hoje é treinador, um dos melhores, né? Está desempregado agora. E o louco Bielsa, que você é apaixonado, né? Olha só, aqui tem 4 treinadores espetaculares. O Bielsa, que é um cara de referência, ele criou um estilo e tem um monte de seguidores, inclusive o Guardiola, que é fã, confesso, do Bielsa. Ah, o Sampaoli, né? Sampaoli. Não, o Sampaoli, ele ficava vendo os treinos do Bielsa de cima de árvore. Ele não tinha acesso a ele. Então, é um cara espetacular. Hoje está na segunda divisão do futebol inglês. Aqui você tem esse Martino. É o Tata Martino, que dirigiu o Barcelona. Ah, o Martino aqui é o... Dirigiu a seleção É o Tata Martino. Dirigiu a seleção do Paraguai. Quase tirou a Espanha quando ela ganhou o Mundial. E o Berizzo, que é agora o técnico da seleção do Paraguai, que foi que trabalhou na Espanha. Também virou... Então, olha só, você tem e aqui... E o Pochettino. Pochettino, Berizzo, Tata Martino e Marcelo Bielsa. Tá bom, mas cá em cima a escalação do São Paulo, né? Aqui tem o Antônio Carlos também, que... Sim, fazer um também virou treinador. Também. O Zete trabalhou também como treinador. Né? O Ronald Ivan é empresário. Pintado. O Pintado é treinador também. Tem o Raí que dirige São Paulo, o Mira era companheiro nosso aqui. Panela e Velto. Esse cara é tudo nativo na gente, um negócio eventos. Espetacular, hein, Garrafa? Aqui você vê, esse time do Nils, ele virou uma referência tão grande, e o estilo Bielsa, que o estádio do Nils de Boas passa a chamar Marcelo Bielsa. Sim. O estádio sim. Chama Marcelo Bielsa. Sim, boa noite Flávio, boa noite a todos. E eu era setorista do São Paulo naquela oportunidade, trabalhando pela Rádio Globo, e essa discussão que o Flávio comentou, discussão de opinião, de divergência com o Tele, era um assunto muito em alta naquele momento. Eu estive no jogo em Rosário, tive o privilégio. E o Tele, ele não é que não estava se importando com o título, ele estava, não era aquela pressão não, que hoje. Não era. Né? Então, tanto que na noite, quando nós chegamos a Rosário, fomos jantar. Eu, Tele Santana, Márcio Aranha, o Calef João Francisco e o Paulo Soares, que era o então locutor da Rádio Globo. Fomos jantar com o Tele falando muito de futebol, mas daqui a pouco ali o Tele falando exatamente o que você falou sobre Libertadores. Falei, é importante, mas precisa mudar muita coisa. E aí o Tele, depois de uma ou duas cervejas, nos demonstra o quanto, né, era um ótimo contador de piadas. Passamos a véspera do jogo até as 3 da manhã com o seu Tele Santana contando piadas. E foi um clima muito legal. Perdeu lá por 1-0. E aí veio para a partida E ele só passou a levar a sério porque o presidente Pimenta, na época... Isso. Era uma prioridade para ele jogar a Libertadores para vencer. E o Tele chegou a ficar na corda bamba, porque ele estava numa sequência, acho que de 5-6 jogos sem vencer, e era um jogo com o Criciúma. E se ele não vencesse o jogo com o Criciúma, isso, muito provavelmente ele seria demitido. E aí ele foi mantido... Sabe quem trouxe o Tele para o São Paulo, que era o grande defensor do Tele? Carlos Caboclo, Caboclo, que é o pai do hoje presidente do CBF. O Carlos Caboclo, ele era, adorava o Tele desde a primeira vez que o Tele passou. Era o braço, o Caboclo era o braço direito do Tele dentro de São Paulo. Eles foram derrubados pelos jogadores, o Paraná, ponto esquerdo, né, que fala assim, olha, vocês falam que os jogadores derrubaram o Tele, isso está errado, fui eu que derrubei sozinho. O Paraná fala, primeiro o Tele, para o começo da carreira do Tele. E depois ele volta pelas mãos do Carlos Caboclo, depois do São Paulo ter fracassado no campeonato. Aquela história, foi rebaixado. Tem Pablo Furlan e aí vem a sugestão de Tele via Carlos Caboclo. E aí muda a história. Tanto isso é verdade que o que você precisava naquela época como setorista do São Paulo referente ao Tele Santana, tudo passava pelo seu Carlos Caboclo. É. Não é? E tinha também o Tele que era amado pelo torcedor por causa da Copa de 82, de 86. Ele tinha uma fama que eu acho injusta de pé frio.
Então foi no São Paulo que ele pôde realmente fazer jus a uma carreira fantástica, que foi quando ele acabou com esse estigma de que era pé frio, ganhou dois mundiais. Ele ganhou o primeiro brasileiro em 70, da nova 7-1. Fórmula 7-1 com o Atlético Mineiro. Na verdade, esquentou o pé. Olha o que esse jogo significa. A maior audiência da história da Gazeta e a virada na carreira do Tele Santana e na carreira do na história do futebol brasileiro. Porque os clubes do Brasil começam a ficar cheios de mimimi, desculpinha, que o próprio Tele dava também, é bem da verdade, né? Acabaram os mimimis e o chororô e eles foram para disputar para valer. E aí começaram a vir os títulos, que antes eles só tomavam o totó. De Uruguai e da Argentina e falavam, não serve porque perdia. Uhum. Essa é a verdade. Essa é a verdade. Então começava a botar defeito porque perdia. O pau comia. Comia lá, comia aqui, comia em todo lugar. O que tinha também umas histórias de doping, também tinha. Também tinha, mas tinha lá e tinha cá. Negócio de juiz, conversava com o juiz, tal. Lá e cá, era igual. Só que, como o time brasileiro perdeu, começa aquela história de a mulher bonita que você canta. Aí você perde e diz, também não era tão bonita. Depois disso que o time brasileiro é botado frente em geral agora. Né? Se o São Paulo podia, os outros também podiam. São Paulo ganhou 9-2, 9-3 e vai para a final em 9-4. E aí muda a história. Aí todo mundo... claro. Olha a importância desse jogo. Olha que coisa maravilhosa que nós vamos mostrar para vocês. E personagens do jogo deixaram depoimentos para lembrar um pouquinho daquele grande momento. Começando com o goleirão Zete. Grande abraço a todos. É sempre um prazer e muito gostoso falar desse título de 92, né, da Libertadores. É claro que eu estou aqui, ó, no fundo, né, nesse período. Foi um período maravilhoso, né? O Tele Santana montou um time, já vinha desde 91, né, com o título brasileiro. A Libertadores 92, ela teve uma preocupação grande, né, se a gente ia seguir na Libertadores, até por causa da logística. Eu acho que a Libertadores 92, ela foi um marco na história do futebol brasileiro, nesse sentido da Conmebol, né? Todo mundo começou a dar uma importância muito grande. E esse jogo... ele foi acontecendo, né? Nós fomos passando, perdemos o jogo lá contra o New Old Boys. E esse jogo de volta, né, nós vencemos a partida de 1-0, foi para os pênaltis. Mas eu confesso que foi, para mim, o jogo mais difícil, né? Foi um jogo complicado, a pressão muito grande para vencer, né, no tempo normal. E o Macedo, quando entrou no lugar do Miller, né, fez... aquela jogada, acabou sofrendo pênalti, né, com o gol do Raí. A semana nossa, ela foi uma semana muito tensa, né, de preparação, a maneira que o Tele ia montar esse time, né, como tinha que trabalhar o time. Então tinha uma preocupação muito grande. Agora, a conquista, né, de você chegar numa final, principalmente na hora do pênalti, né, tá ali preparado, a torcida toda gritando seu nome... Pô, tinha mais de 120 mil pessoas ali gritando meu nome naquele momento, né, que o Gamboa se preparou. Mas é interessante essa historinha, né, rápida. O Valdir Joaquim de Moraes, né, que era o treinador, era o auxiliar do Tele, também acompanhava. O Tele gostava muito do Valdir e tinha muita, né, deixava muito na mão do Valdir para procurar essas informações. O Valdir viajou, né, com... Em toda a participação dos prováveis times que iam jogar contra o São Paulo, e o Nils foi passando pelos pênaltis, né? Passando nas fases dos pênaltis. E aí ele acabou anotando. Quando chegou no jogo, ele tinha tudo anotado, pegou um papelzinho, passou lá pro Alexandre, falecido Alexandre, e o Alexandre ia indicando onde chutava, o número, né? O batedor chutava no alto, ele ficava no meio do campo me avisando. E eu fui muito feliz ali na cobrança de pênalti do Gamboa, fazendo a defesa ali no canto esquerdo, e sem dúvida foi a defesa talvez mais importante que aconteceu na história de São Paulo, pelo primeiro título, né? Isso ninguém apaga e a gente nunca esquece. Valeu, um grande abraço a todos aí. Nossa, gente, histórias bem legais, né? E outra história, olha, ele não vai falar disso, mas o Raí, o São Paulo teve um drama. São Paulo teve uma decisão de Libertadores contra o Independiente, que é o maior ganhador da Libertadores. Isso em 74. 7-4. O São Paulo ganha aqui, perde na Argentina, vão para o terceiro jogo no Chile, a decisão é por pênaltis. E quem perde o pênalti é o grande Zé Carlos Serrão. Zé Carlos Serrão. Um jogador maravilhoso. E essa história, ela corria pelos corredores do Morumbi. E o Raí fala que quando ele sai para bater o pênalti decisivo, ele vai do meio campo até a marca do pênalti, lembrando do Zé Carlos.
Fala, nossa, o Zé Carlos... Que? Não, o Zé Carlos... Já passei por isso, filho. Ele não caiu em desgraça, nada. Mas ele, né, ficou uma marca ficou na marca. Carreira dele, de um jogador maravilhoso. E o Raí fala que foi pensando nisso. O batimento cardíaco dele foi pra boca. E o Raí também gravou um depoimento pra gente. Olá, pessoal da Gazeta. Um grande abraço a toda a equipe. Abraço a todos os telespectadores, todo mundo que está nos acompanhando aí de casa ou de outros canais. Um prazer estar aqui para poder falar desse título inesquecível, né? Primeira Libertadores do São Paulo em 92, São Paulo Futebol Clube contra o New Old Boys, no Morumbi, uma final muito nervosa, né? Cheia de ansiedades, até por ser um título inédito. A torcida teve um papel fundamental, uma energia incrível, não só quem estava em São Paulo, mas todo mundo que acompanhou pela televisão, mobilização, festa em várias cidades, ao redor do estádio, muita gente que não conseguiu entrar no estádio, e dentro do estádio, uma lotação incrível, com uma vibração do começo ao fim, empurrando aquele time que jogou, time do Tele Santana, jogou a sua maneira, claro, com o nervosismo de ser inédito, de buscar um título inédito, mas sempre forçando, tentando desde o início buscar o gol. Tivemos algumas oportunidades, não me lembro de todos os detalhes, mas eles também se defendiam muito bem, tinham um contra-ataque que era perigoso. E aí veio o pênalti, né, que eu tive que bater. Eu sempre brinco que quando saiu o pênalti, quando o juiz apitou o pênalti, o estádio inteiro comemorou, todos os companheiros comemoraram, só eu que não comemorei, porque eu que ia ter essa responsabilidade e sabia que poderia ser a última chance para levar o jogo aí para os pênaltis, né, para passar do tempo normal. Tínhamos que fazer esse gol, pelo menos ganhar de 1-0 para tentar continuar com a esperança desse título. E quando o Macedo, que sempre entrava muito bem, entrou bem e conseguiu ali fazer uma arruaça no meio da área do New Old Boys, ele que sempre se movimentando bastante, acabou sendo puxado e eu tive que ter muita frieza, né? Coloquei a bola na marca do pênalti, lembra, com muita... com muita tensão, né, de todo o estádio, na hora que apitou, e mesmo com aquela tensão, depois de dar alguns passos para trás, fui confiante para a bola, bati, acabei marcando o gol, e não pensei em outra coisa, correr para lá no fundo da rede, para buscar a bola e tentar o segundo gol. Nosso time era superior e poderia ter ganho o jogo no tempo normal. Na disputa de pênalti, também tive que bater um pênalti. O Tele Santana até ficou um pouco receoso de me colocar para bater o primeiro pênalti, ele sabia que era importante começar bem. E depois foi o grande momento, acho que um dos grandes momentos, sem dúvida nenhuma, na minha vida, não só da minha carreira, da minha vida, quando o São Paulo ganha o título e tem aquela invasão da torcida, aquela comunhão entre jogadores, dirigentes, comissão técnica e torcida, né? Toda a nação tricolor ali festejando, uma festa que emociona até hoje, e vou estar muito atento aí para seguir todos os detalhes novamente, principalmente essa grande festa inesquecível que levou o São Paulo a um outro patamar, como um dos maiores vencedores, né? Começo, né, da história de um dos maiores vencedores do mundo, um dos clubes mais vencedores do mundo. Então tenho muito orgulho de ter feito parte desse momento histórico do São Paulo Futebol Clube. Grande abraço e espero que todo mundo aproveite muito aí, que vale a pena. Gente, que legal, né? O Vampeta lembrou, o Chico também. Olha como os caras se empolgam. Hoje eles estão empolgados com aquele jogo que foi em 92. Sim. Muito legal, né? Muito o próprio depoimento, isso. Você vê que assim, ele faz questão de, parece que, retornar e ir até o final. Não foi uma coisa rápida, foi muito legal o título, não. Vai vindo na cabeça e a nossa produção de parabéns, porque deixou na íntegra. Sim, aí, para aparecer o legal. Sentimento dos caras. Muito legal. E outra coisa, o patamar assim, né, que o Mister fala, outro patamar. O Brasil ficou 50 anos sem ganhar uma Copa América. Copa América, eles estão falando todo sul-americano, que na Libertadores. Quando ganha 89, que o Raí tá também, e começa a ganhar a Libertadores, aí... A seleção brasileira começa a querer ganhar a Copa América, que ficou 50 anos na fila, com aquela turma de jogadores que tinha tudo, e os clubes brasileiros também começam a querer a Libertadores, né? Então, é uma transição que o Raí participa da E aí, nesse jogo, ele é crucial.
O Galvão Bueno, para vocês terem uma rápida ideia, 1974, Roberto Petri e Milton Peruzzi fizeram um concurso aqui embaixo. O pessoal mais da antiga, hoje é Reserva Cultural, nos cinemas. Lá embaixo, a Gazeta abriu para todo mundo, para quem quisesse, para quem tivesse vontade de ser jornalista, participar de um concurso que eles iam escolher um narrador, não, escolher um comentarista e um repórter. Mais de 3 mil pessoas vieram. Eu era estudante e fui um dos que vi. E nesse dia eles escolheram essas duas pessoas. Depois teve uma segunda etapa e tal, mas eles escolheram duas pessoas. Um comentarista foi o Galvão Bueno e o repórter foi eu. Olha que coisa. Bacana, hein? 74. Olha o que os caras produziam para o mundo, né? Para você. Olha só, nós começamos no mesmo dia. Depois a gente saiu daqui, foi para outras emissoras juntos e tal. Aí o Galvão foi para Record, depois foi para Band, depois ele foi para Globo e virou o que virou. Sim. Mas ele volta para a Gazeta. Esse é o segundo momento do Galvão na Gazeta. Olha que legal. Fiz questão. Ele e eu voltamos para a Gazeta. A gente saiu. Nós saímos juntos, nós começamos juntos, saímos juntos e depois a gente volta, cada um num tempo diferente. Olha que coisa bacana. E o Galvão fala com emoção nesse momento, para ele também foi sensacional. Vamos relembrar. Em 92 eu fiquei 10 meses fora da Globo. Fui ser sócio lá na Rede OM e, muito empenho, conseguimos a Libertadores e o São Paulo conquistou o primeiro dos três títulos do São Paulo na Libertadores. Eu tenho muito orgulho das duas maiores audiências da história da Rede Globo ter a minha voz. Foram dois jogos de Copa do Mundo narrados por mim. E as duas maiores audiências da história da Gazeta, inteiramente fora da curva, foram os dois jogos das finais da Libertadores de 92, São Paulo e New Old Boys. E foi realmente um prazer muito grande. Eu era sócio, dirigi o esporte, a OM tinha sua sede em Curitiba e a Gazeta era a nossa TV parceira em São Paulo. São Paulo. Então foi realmente um grande momento da minha vida. Eu não me esqueço essas transmissões. Tínhamos uma equipe, os meus comentaristas eram o grande Roberto Avalone, que nos deixou há pouco, o Cico Pira, ídolo no Paraná, em São Paulo, por onde passou como jogador. Dois repórteres, um não está mais conosco, Raul Quadros, e o outro, Mário Jorge Guimarães, um dos grandes amigos meus de toda a minha vida. E foi um dia, a festa não terminava nunca. São Paulo fazia a festa deles como campeão e nós fazíamos a nossa com uma audiência assim, de números que talvez hoje dificilmente existam. Foi bacana. Que jogo, né? Sim. Que história. Galvão tem razão. A Gazeta deu mais de 40 pontos, é isso, né? Chegou, a média acho que foram 32 pontos. Mas chegou a bater em 40. Picos. É um número que hoje é impossível de se atingir. É. Nem a Globo consegue. É. Muito raramente, muito difícil. Né? Não, muito difícil. 32 pontos. É um negócio sensacional. Nossa Senhora, vou botar a bola para rolar. Narração de gala, o Galvão já apresentou os parceiros dele, né? Comentário do Avalone, o Raul Quadros, o Mário Sérgio Guimarães, o Galvão narrando no auge da carreira, a maior audiência da Gazeta e o jogo que mudou a história da vida do Tele Santana e do futebol brasileiro. Daqui para frente, desse jogo para frente, o Brasil passa a entender que tem que brigar pela Libertadores. Tem que parar de dar desculpas e partir para o jogo. E aí o Brasil muda o seu patamar. Aproveite que é um jogo espetacular, a história do futebol brasileiro para você, a partir de agora no Mesa Redonda. Daqui a pouquinho nós vamos curtir em todas as suas emoções. São Paulo e New Old Boys.
valendo o título de campeão da Copa Libertadores da América, 1992. Primeiro jogo em Rosário, na Argentina, 1 a 0 para o Newell's. O São Paulo precisa vencer ou vencer nesta noite de quarta-feira, aqui em São Paulo, 17 de junho, dia em que se comemora 30 anos da conquista do bicampeonato mundial em 1962 pela seleção brasileira de futebol. São Paulo e Newell's em campo. Aí você vai vendo o capitão Raí e também o capitão Martino da equipe do Newell's Old Boys. Mas imediatamente nós vamos confirmando com os repórteres Raul Quadros e Mário Jorge Guimarães as duas equipes. Primeiro você, Raul Quadros, confirme o time de Tele Santana, o futebol brasileiro em campo com o São Paulo. O São Paulo joga com Zete número 1, Cafu 2, Antônio Carlos 3, Ronaldo 4 e Ivan número 15. Adilson 13, Pintado 14 e Raí, o capitão número 10. Zete Miller, 18 Palhinha, o artilheiro da Libertadores com 7 gols e 11 Elivelton. Aí, portanto, a confirmação do futebol brasileiro com o São Paulo Futebol Clube neste jogo contra o Newell's, que vem agora na informação do repórter Mário Jorge Guimarães. Bom, o New Old Boys de Rosário está em campo com Scopone número 1, 5 Llopi, 2 Gamboa, meia dúzia Pochettino e 4 Saldanha. No meio campo, 14 Berth, 8 Marcino e 3 Berizzo. No ataque, 7 Zamora, 20 Lunari e 22 Mendoza. O técnico é Marcelo Bielsa. Vai autorizar o árbitro colombiano. O anel superior completamente tomado. Alguns claros apenas nas cadeiras cativas, no anel intermediário. As gerais, as cadeiras de baixo. Um público excepcional. A prova de que quando o espetáculo é bom, quando ele é bem promovido, quando ele é bem trabalhado, autoriza o árbitro, rola a bola no Morumbi e começa o jogo. O São Paulo já toma a primeira e já vai para cima. Ele volta no primeiro lance, a galera vai junto. Ele vai tentar o trabalho lá pela esquerda. Cafu chegou e dominou. Ele já busca o trabalho pela direita. Está em grande fase Cafu, lá vai ele. No capricho. Olha o cruzamento, corte feito. Meteu a cabeça nela. O Pochettino fez o corte. Ameaçou. Refugou. Partiu de novo. Jogou direto pro gol. Esperto e inteligente o Cafu, porque o goleiro Scopone vinha para frente. Ele meteu direto pro gol. Deu o maior susto no goleiro argentino. Olha como ele ia saindo, ó. Aí o Cafu jogou direto. Só para ver o que acontecia. Quase faz um golaço. Aqui eles vão abrir a caixa de ferramenta, você não tem dúvida nenhuma. São Paulo toca bonito, tô gostando. Enfiada para Cafu. Ainda dá, brigou para linha, olha lá, vai passando! Para desespero do Scopone. Ela foi caindo atrás do goleirão argentino. O Nils não deixa nem ninguém ali pelo meio campo para disfarçar, não. Bota os 11 na área. Lá vem bola no tumulto. Saiu o Scopone. São Paulo tem que se preocupar em dominar esse rebote. Aí, bonito. Olha só como ela passou. O Cafu tá arrebentando nesses primeiros 15 minutos de jogo. Rede OM Brasil e você. Amigos para sempre. Mas o São Paulo tem a chance do troco. Ainda mira de novo. Pediu o pênalti por trás. No toque por trás. Furou na primeira. Na segunda ele pede o pênalti. Pintado vai em cima do árbitro. Também Raí. Mais Miles. É hora de furar. Olha só. A bola era recuada. Furou na primeira. Furou na segunda. Não teve pênalti. Ele errou na perna direita. Errou na esquerda. Se chutasse com as duas ia cair sentado e errar também. Outra vez Pintado, se fecha inteiro o time argentino. Pra Cafu, agora dá, saiu o goleiro. Pegou na boa. Rede OM Brasil e você. Amigos para sempre. Chegou um pouquinho atrasado ali. O Cafu na enfiada de bola. O Scopone saiu para fazer a defesa. Essa sim, essa roubada é boa. A chance ainda de Palhinha. Toca de calcanhar para Miller. Olha a bola de Raí tocada no meio. De calcanhar para lá, de toque para cá, Raiz fica a perna, ela passa por sobre o gol do goleiro Scopone. Olha no replay a chance do São Paulo. Escola bem a tabela, puxa o São Paulo à frente, faz o toque pelo meio, vem o São Paulo, a bola batida, na trave! Ainda Cafu bateu por cima do gol, na tentativa de Raiz. Explodiu no travessão de Scopone. Olha só.
na tabela. Como o Palinha chega batendo bonito e ela vai no travessão. Não dava nem para o Scopone pensar. Quando ele pensou, ela já estava batendo na trave. Ivan, bola para a área. Raí ajeitou de cabeça. Gamboa falhou, olha a chance, olha o gol, olha o gol. Salvou Gamboa! Miller teve tudo, o goleiro saiu, ficou batido. O zagueirão Gamboa tirou quase em cima da linha. A presença de espírito do Gamboa que correu para o gol quando o goleiro Scopone. Aí o Zete bate para frente. O Gamboa repõe na perna direita. Ivan escora. Não deu para o Miller. A sobra do Pintado com vontade. Ele faz o toque para Raí. Falta no Raí. Fica no chão. Raí marcou a falta o colombiano. Tem toda a pressa do mundo São Paulo. Precisa de dois gols de diferença e por enquanto vai ficando no 0-0. Placar que só interessa ao time argentino, que também corre atrás de um título inédito, apesar de todas as conquistas argentinas em Copa Libertadores. Tentativa de jogada pela esquerda. O cruzamento para a área. Gamboa sai. Não deu para o Raí. A sobra do Domínguez, que acabou de entrar. Adilson vai marcar por ali. Cafu é quem fica com a sobra. Vem São Paulo no ataque. Roberto estando na marcação. Recupera Pintado. Briga por ela. Evita a saída. O toque é do argentino. Lateral é do São Paulo. Fica sentindo Pintado. Mas ele é valente. Lá vai o São Paulo. A torcida tenta ir junto. Tenta empurrar. Raí vai subir de cabeça, faz o toque, ela sai desviada, sai pela linha de fundo. É só tiro de meta. Rede UEM Brasil e você, amigos para sempre. Está sentindo ali o Pintado, houve até um gesto de alteração. Lá o goleiro Scopone. A bola saiu. Saiu a bola realmente. A bola saiu, bandeira apontou. O Raí tirou. O goleiro parte para cima do Raí. Não pode entrar no jogo dos argentinos, mas também não pode assinar com eles não. O lance desse às vezes põe fogo no jogo, hein? É bom para quem está atrás do resultado. Lá vem cobrança, lá vem bola na área. Sobe todo mundo. Não deu pro Ronaldo. Tira o time argentino. O São Paulo vai à luta, insiste, vai com tudo, vai para cima. O toque de cabeça, vem Raí nela, toca, bota para o meio, Gamboa tira de qualquer maneira. Aí o Elivelto brigando por ela, fica discutindo com o Bandeirinha, isso não leva a nada. Aí o lance favorece a equipe do Newell's, na movimentação de lateral no seu campo de defesa. Mas o Elivelto estava certo, a bola era do São Paulo. Semana máximo do show. Especial Zezé de Camargo e Luciano. Nesta sexta, 9:30 da noite, depois de O Magnata. E logo depois de Zezé de Camargo e Luciano, um show fantástico. Que você vai curtir, vem Calígula. Confirmado para sexta e sábado. O Nilo senta a partir. Domizzi, esse que é o esquentado, né? O encrenqueiro. Perdeu a bola. Falha no toque do Cafu. Tem direito de falhar, né? Lunari, essa saída do Ronaldo não leva a nada, ele é sempre um homem a menos na marcação. Zete cai para fazer a defesa. O São Paulo está com 10, só agora o Pintado fica pedindo para voltar. Está autorizado pelo árbitro. A bola passava por ele aí, quando ele caiu no lance anterior, abriu o queixo ali. Foi feito um curativo. Dá a impressão de que ele queimou, ele deve ter caído com o rosto ali, raspou. Bolou, queimou, dá a impressão de uma pomada que passaram. E a torcida volta a pedir a entrada do Marcelo. É, aqui é um jogador de ataque, um jogador a mais para tentar definir. Nós passamos os 5 minutos neste segundo tempo. 0 para o São Paulo, 0 para o Newell's Old Boys. Tem 40 minutos o São Paulo para tentar a realização do seu sonho de conquistar o título de campeão da Libertadores de América. O tempo vai passando a cada minuto, os gols são 2. O jogo vai ficando dramático. Se o São Paulo conseguir um gol apenas, aí haja coração. Aí a decisão pode ir para os pênaltis nessa decisão de Copa Libertadores. Aí vem o Ronaldo.
Arrisca subindo o ataque, bola de Erivelton. Tenta o trabalho pela esquerda. Vai, Erivelton. O juiz tinha paralisado ali. Raí já recebeu. Aperta a marcação, time do Nils. Fica realmente difícil. Adilson. Tenta o trabalho com o Cafu. Lá pela direita. A bola foi muito forçada. Ele briga por ela. Melhora o Berti. Gira, bota pra frente. Tem que tomar cuidado no contra-ataque. Mendonça. Bola tocada no meio para Domici. Movimento na frente para Mendonça. Subiu a bandeira do senhor John Jairo Rendon. Marcando o impedimento. Passou mais um minutinho e já passamos dos 6 minutos. Só quem canta agora é o torcedor do Nils. O técnico Celê quer o time para frente, de qualquer maneira. A Bahia Velto bota na frente, briga por ela. Gamboa, zagueiraço. Sai na cobertura dominando e faz um recuo para o goleiro Scopone. Rede OM Brasil e você, amigos, para sempre. Tem até torcedor ilustre argentino aqui no estádio. É presente ao estádio. Eu falava do presidente da Confederação Sul-Americana, do Leoz, do Teixeira, presidente da CBF. As autoridades esportivas, do De Luca, vice-presidente da Confederação Sul-Americana, do Pará, presidente da Federação Paulista. Mas tem o governador de Tucumã, que veio torcer para o Nils, e é uma pessoa conhecida, porque é um cantor conhecido, Palito Ortega, que hoje é governador da província de Tucumã, na Argentina, e está aqui no estádio, levando fé no time do Nils. Por enquanto, só ele está comemorando. Mas o São Paulo vai à luta. Falhou o Berizzi, sempre o Gamboa para consertar ali atrás. Ivan, isso, toca com calma, desespero não adianta. Palinha, ameaça o chute, toca para o meio, Gamboa tirou mais uma. Quatro paralisou e marcou a falta do Antônio Carlos em cima de dois jogadores argentinos. Rede OM Brasil e você, amigos para sempre. Para frente pelo Scopone, domina o time do Nils no meio. Roberto sai com ela dominada, faz bem o toque para Lunari, é perigoso o time. Mendonça bota na frente, se estranhou, se atrapalhou todo com o domínio. São Paulo recupera. Raí, vamos, Raí, sai de dois, bonito lance, sente firmeza. Palinha foi puxado pela cabeça, levanta aí o Palinha, toca, toca errado. Raí chega para consertar. Faz a abertura para Erivelton. Miller pediu na área. Ele vai, faz a finta em cima de Pochettino. É falta. A falta de Pochettino na finta de Erivelton. Veja a preocupação, a pressa de Erivelton vindo buscar a bola junto da linha de lado. Tem chance o São Paulo para jogar na área. Pintado fica ali discutindo com o árbitro José Torres Cadena. É valente, quer briga, quer jogo. O pintado número 14. Ivan vai para a cobrança. Todo o time do Nils na defesa. Vai como pode o time do São Paulo. Vamos nos aproximando dos 10 minutos. 0 a 0 é o placar. Tem muito jogo pela frente. Capricha, Ivan jogou no tumulto. Não subiu ninguém a escanteio. Ainda o toque do Mendonça no desespero. Tocando para fora, escanteio para o São Paulo mexer. Erivelton vai lá pelo outro lado. Olha o replay para você curtir. Ninguém do São Paulo subiu. O Mendonça podia até deixar passar. Ele volta na cobrança. Antônio Carlos partiu com vontade. Cobrança fechada. Domi se tirou. Vamos para outro escanteio. Está batendo muito fechado. Ele volta ali no primeiro pau. Fica difícil. Joga mais para o meio da área para o Ronaldão subir. Raí, Antônio Carlos. Capricha, ele volta. Bate fechado de novo. A sobra do pintado. Começa aqui atrás, olha que lance perigoso. Adilson, olha que lance perigoso. Um contra um é sempre difícil. Palinha volta para ajudar. Não havia impedimento, mesmo ali o Samora é perigoso. Entrou na área, bateu, Zete vai lá para fazer a defesa. Um momento difícil para o São Paulo. E dá uma impressão que o Zete tinha tocado nela ali.
Ela saiu direto pela linha de fundo. Tocou na bola assim, não sei porque o juiz não deu. Não deu porque não quis. Vamos ver o replay aqui, ó. O Samora chega. Olha lá. Tocou, mas tocou escandalosamente o Zé. São Paulo vai à luta. O lance é bom. Escorregou o Ivan. E o São Paulo ganha novo escanteio. A linha vem para a nova cobrança. O torcida tenta empurrar. O torcedor está muito quieto. Só a Independente ali no centro, na arquibancada, é que tenta agitar um pouco. Saiu o Raí marcado pelo Domice. Cobrança fechada. Bola batida para o meio da área. São Paulo tenta apertar. Rasga de qualquer maneira o time do Nils. Começa a pintar a chance do contra-ataque uma atrás da outra. Mendonça parte pelo outro lado. Samora sai com ela. Ele jogou para Mendonça. Vai que é sua, Zete. Vamos passando dos 11 minutos. E 30 segundos nesse segundo tempo. Está difícil para o São Paulo. 0-0 é o placar. Domice. O toque para Mendonça. Pararam. O Zete saiu. Olha a chance. Por que que o jogador do São Paulo parou? Não sei. Primeiro, o argentino parou e não estava impedido o Mendonça, não. Aí parou. A defesa do São Paulo inteiramente deu de graça para o time argentino. Vai baixando o desespero no São Paulo a essa altura. A torcida quer marcar do São Paulo bem para ali. O momento pode ser bom. Ele aprofunda demais o lance. Tudo para ele tocar certinho para o Raí. Ele bate muito forte nela. E aí o Macedo, que é quem a torcida está pedindo, você acompanha o replay, informe. E a expressão do Raí, vendo a bola sair, uma expressão de desespero olhando para o Palinha. Agora, Galvão, nem sempre a torcida tem razão, mas dessa vez ela tem total. Porque o São Paulo ataca com o seu zagueiro e se expõe aos contra-ataques. Seria muito mais simples entrar com o Macedo e atacar com os atacantes. A marcação em cima do Mendonça, o São Paulo toma mais uma na defesa. A bola puxada atrás para o Ronaldo. É dramática a situação do São Paulo. O público com 105, acima de 105 mil pessoas no Morumbi para incentivar o São Paulo. É aquilo que eu dizia no início do jogo. Vamos aguardar o ataque do São Paulo. Lopes sai com ela dominada. Quando o espetáculo é bom, quando o jogo é bom, quando o campeonato é bom, quando ele é bem trabalhado, quando ele é bem promovido, televisão ao vivo faz parte do espetáculo, o público comparece no estádio. Aí o Zamora briga por ela, leva vantagem. Macedo parte para o aquecimento, o torcedor gosta. São Paulo vai perdendo o controle dos nervos, aí vai dando trombada na defesa, facilitando a vida do Nils. Olha só. A bola que foi batida em cima do Ronaldo, mas era marcada a falta em cima do Ronaldo. Rede UM Brasil e você, amigos para sempre. Antônio Carlos puxa o tricolor à frente, daí para o capitão Raí. Ele busca jogo com o Cafu lá pela direita, está meio sumidão no segundo tempo o Cafu. Palinha, girou, saiu bem de dois. Vai com vontade e fica preso na marcação desse fantástico Gamboa. E tome contra-ataque de novo Saldanha. Bateu no braço do Pintado. O torcedor reclama, mas realmente ela bateu no braço do Pintado. Aí está sentindo o Palinha, está no aquecimento Macedo. E é o torcedor do Nils Old Boys que canta. A torcida do São Paulo está certo, está difícil, mas ela tem que participar do jogo. Senão não adianta ter 105 mil pessoas no estádio, o Nils Old Boys fica à vontade. Aí o Raí para a cobrança. Essa é a torcida do Nils, que veio da Argentina. Raí, adiantou demais. Leva vantagem em cima de Domínio e vamos nos aproximando dos 15 minutos, tenta o toque. Palinha, sai com ela dominada, bota na frente. Ele deixou a perna para pegar o Gamboa deu uma trombada no Palinha. Você não pôde ver, fora do lance de bola, ele foi lá e trombou no Palinha. Ronaldo. Mas dessa vez o Palinha não pipocou não, hein? Não, o Palinha não tá pipocando nada desde o começo do jogo. Tá lutando como um leão. Tá dando pancada nos outros. Ivan. Miller, sumido no jogo. Olha ele aí. Faz o toque pra Raí, puxa mais atrás.
pede o apoio do Antônio Carlos, jogou no tumulto para ver o que acontece, aí apenas a proteção em sua tiro de meta. Rede OM Brasil e você, amigos para sempre. Roberto Avalone, está difícil. Está muito difícil, porque não só o fantástico Gamboa, eu concordo realmente com o último homem, é um zagueiro de extraordinária virtude, como também não é fácil enfrentar o Pochettino, nem o Saldanha e nem o Lopes. Agora, com a entrada do Macedo, São Paulo vai melhorar. Resta saber se vai haver tempo suficiente e quem vai sair. Não pode tirar um atacante, tem que tirar um meio campista para compor o ataque com o Miller, com o Palinha, com o Elivelto e com o Raí. Vamos ver quem sai. Parece que vai sair o Miller, hein? Vai sair o Miller. Também não entrou, né? Faz tempo que ele não entra em campo, hein? Ou melhor, entra em campo, mas faz tempo que não joga. O Raí toca de cabeça. Gamboa bota pra frente. O São Paulo recupera. O trabalho de Cafula pela direita. Adilson vai passar. A jogada era com o Adilson. Ele toca no Adilson. Tem Antônio Carlos mais atrás. Prende a bola, fica difícil, faz o lançamento, Gamboa atira, Raí não acha. São Paulo tenta recuperar de novo, Pochettino bate nela, ela vem para Lunari, sai da falta do Pintado. Tenta fazer o lançamento, descolar o Ronaldo. Deu sorte, viu, que ele tentou tocar no Antônio Carlos, já pegou esquisito, cobriu o outro jogador. Os nervos atrapalham o Ronaldo nos momentos de decisão, olha aí. Aí Antônio Carlos. Esse é frio, sabe o que faz, faz o domínio. Olha a melhor opção. Tenta sair jogando, sequeia o homem, tocou errado. Vem Pintado brigar por ela. Antônio Carlos chega na vontade, o argentino se esforça, é valente o time argentino, domina e vem por baixo. Tempo segue passando. Passamos dos 17, 0 a 0 no Morumbi. Esse resultado favorece e dá o título de campeão ao time do Newell's Old Boys da Argentina. Raí gira de um lado para o outro. Raí parte com ela dominada. O São Paulo vai chegando no toque, fica como tem que ser tocada. Mas Raí vai nela, fica olhando, não chegou para disputar o lance. Lunari, bota na frente. Dá o domínio do São Paulo, recuo para o goleiro Zete. Daqui a pouco o Macedo no lugar de Miller na equipe do São Paulo. Aí o Ronaldo. Tenta descolar o lançamento, joga de graça para o Berizzi. Lunari domina, Pintado vai nela, atrás Domizzi, daí para Lopes. Chega Ivan, bate nela. Pochettino, sai jogando errado, deu de graça para Elivelton. Palinha ficou para trás, tem Miller, tem Raí, tem Cafu subindo lá pela direita. Olhou para o Cafu, tocou para ele. O Raí não se mexe para sair da marcação. Ele tenta o toque pelo meio, se complica. Já domina o time argentino. Mendoza. Esse é Saldanha. São Paulo não consegue se aproximar. Aí o Nils. A bola tocada para o meio. Chega Ronaldo. Essa ele tirou bem. A tentativa de trabalho. Com o Ivan. Partiu para frente. Tenta o toque pelo meio. Não consegue. A sobra de Lunari. Ele bota na frente, leva vantagem. É um bom momento do time argentino e mais um contra-ataque. Olha o cruzamento e você vê que neste exato instante a Rede OM Brasil tem 42 pontos de participação na pesquisa do Ibope. Isso significa que 42% dos televisores ligados estão assistindo a Rede OM e acompanhando a batalha do São Paulo na tentativa de conquista da Copa Libertadores de América. Quase a metade de todos os televisores ligados, curtindo conosco a decisão de São Paulo e Newell's Old Boys. Aí o São Paulo tenta. O árbitro marca a falta, paralisa, prejudica o São Paulo. Diz que não vale nada porque ela foi batida fora da posição correta. Passamos os 20 minutos do segundo tempo. Aumenta o drama tricolor do Morumbi. 25 minutos para o final. 0 a 0 dá o título ao time argentino. Macedo em campo. Miller já no vestiário. O Macedo já está em campo. O Miller já saiu. O Tele fez a sua alteração.
O São Paulo tenta, lá vem cruzamento, a chance, Palinha, ajeita no peito, liberou o lance, agora pede pênalti, é pênalti, é pênalti, é pênalti para o São Paulo aos 21 minutos. Louco Bielsa disse não, não gosta da marcação, eu não gosto dessa comemoração que está cobrança do pênalti. Todo mundo se abraçando, vamos ver. Palinha ajeitou, vamos ver com calma, limpou. Vem a cinta por dentro. Quero ver de novo. Por trás do gol. Cinta. Pra mim foi pênalti, Galvão. Pra mim foi pênalti. Tá aí o Macedo. E a imensa responsabilidade na cobrança para o Raí. Lá vai Raí, ele e Scopone. É um grande momento na decisão da Copa Libertadores. Autoriza o árbitro. Partiu Raí, bateu. Gol! Do São Paulo! Raí, o capitão Raí! Goleiro de um lado, o bola do outro. Partiu pro abraço, Raí, bota o tricolor na frente. Você vai curtir o replay. Bateu com firmeza, com determinação. Ele partiu atrás da bola, se estranhou com o Scopone. Pra você curtir por trás do gol. O goleiro cai pra esquerda, a bola vai pra direita. O São Paulo bota a frente. Fica tudo igual na decisão da Copa Libertadores de América. É um jogo de quatro tempos. Nós estamos no quarto tempo de jogo e tá tudo igual 1-1. 1-0 dos argentinos lá, por enquanto 1-0 do São Paulo aqui. E tem muito tempo de jogo. Tem mais de 20 minutos de jogo pro São Paulo tentar um segundo gol. Vai se segurar o Nil. Finalmente pega fogo o Morumbi. 1-0 São Paulo. Bom, e durante a comemoração do gol, o Lunari provocou aqui o Cafu, depois foi pedir a expulsão do jogador ao Bandeirinha. O árbitro chama o Pintado e mais o Samora. Mostra cartão amarelo para os dois. Aí o Antônio Carlos no recuo para o goleiro Zete. Finalmente o torcedor põe fogo no Morumbi, que é o que estava faltando. Vai fechar o tempo aí, hein? A coisa vai andar feia nesse final. Aumenta ainda mais a emoção na decisão da Libertadores. O Pintado começou a bater para todo lado. Um para o São Paulo, zero para o Nils Old Boys. Confira aí o placar. 1-0 São Paulo. Vamos nos aproximando dos 25. Olha, a festa do torcedor do São Paulo é bonita. Gamboa bate pra frente. O Pintado escora de cabeça lateral. Região M Brasil e você, amigos para sempre. Se queria ver no Morumbi os lenços brancos agitados, as bandeiras tricolores nas arquibancadas. O torcedor faz a festa incendida e empurra o seu time à frente. Tem que tomar cuidado nesse momento agora, né? Esse é o momento do jogo, Avalone. É, o São Paulo tem que manter a calma, mas não pode perder o ritmo. Eu esperaria mais uns 5 minutos, Galvão, já que o Tele tirou o Mire, que é um atacante. O São Paulo vai ganhar a mobilidade com o Macedo. Ó, o Nilza, não vai acontecer nada, não, foi falta contra o Nilson. Já que o Tele tirou um atacante, ele poderia pensar futuramente, dentro de 5 minutos, brevemente, na entrada de Suélio, que é mais ofensivo. Aí o São Paulo teria mais chances ainda de evitar a cobrança de pênalti. Aí a tentativa do São Paulo, é importante que se diga isso, por enquanto com esse placar, a decisão seria por pênalti. O São Paulo vai à luta. Pintado, um valente no meio, faz o toque, Palinha não chega. Gamboa tira mais uma.
Vai tentar ligar o contra-ataque à equipe do Nilo. Ivan ajeita no peito, deixa certinho no chão. Olha a melhor opção. Faz a enfiada para Raí. Ajeitou no peito. Macedo atrás, ainda Raí, o homem do gol. Daí para Macedo, voltou no Raí. Antônio Carlos parte lá na direita. Ele toca para Macedo. Gira para Palinha, faz a finta, bonito, botou na frente e vai pro chão. O torcedor fica pedindo, não ouve nada. Elivelton desperta, acorda o São Paulo depois do gol. Elivelton ciscou, não saiu do lugar, não fez nada. Aí o Lunari. Ronaldo, escora esquisito, mas escora. Tenta puxar o São Paulo à frente, vai na força e na vontade. Antônio Carlos no lançamento. Raí, ajeita no peito. Bonito, não tá valendo não. Quatro deu falta do Raí. Rede OM Brasil e você, amigos, para sempre. Aí o Gamboa reclamando, faz um recuo pro goleiro Scopone. Aí o Scopone batendo para frente. O São Paulo domina no seu campo de defesa. E mais atrás ainda para o goleiro Zete. Confirmado. Calígula, o império da orgia. Nesta sexta e sábado às 11 da noite. Porque respeitando o feriado religioso de Corpus Christi, a Rede OM confirma a exibição de Calígula para esta sexta e sábado, 11 da noite. Não perca. E o árbitro marca a falta de Palinha em cima de Lopes. E o lance favorece a equipe do Newell's Old Boys. Vamos nos aproximando dos 30 minutos do segundo tempo. Um para o São Paulo, gol de Raí de pênalti, igualzinho lá no jogo de Rosário, quando a equipe do Newell's ganhou o São Paulo por 1-0 no gol de pênalti. Gambou, um gigante da defesa, bate para frente. Vem, Ivan, consciente, ajeita no peito, não vai tocando ela por aí não. Capu. Parte com a bola dominada lá pela direita, tem Macedo. Tocou nele, foi empurrado, ficou no chão, o árbitro paralisou, marcou. A falta de Saldanha em cima de Macedo. O São Paulo tem toda a pressa do mundo, o São Paulo quer o segundo gol, o São Paulo quer o título. O Raí pediu a falta, o árbitro não deu. Lunari tocou na frente, o momento é perigoso. Chega bem no lance Adilson. Ivan. De novo Adilson. Atrás pintado. A torcida diz que errou, é tricolor. Gambou, escora de cabeça. E atingimos os 50% de participação. Neste exato momento chegamos à metade exata dos televisores que estão ligados acompanhando o jogo da OM. E aí vem o São Paulo, cruzamento é feito. O São Paulo vai à luta lá pela direita, acredita o São Paulo, quer o segundo gol e quer o título. Bola tocada lá pela direita. Aí o lançamento para a área. Quem faz o corte é Lopes. Briga pela bola. Vamos para os 15 minutos finais, acreditando no São Paulo. Como a Rede OM acreditou no futebol brasileiro nesta Copa Libertadores da América. Desde a primeira partida, passando pelos bolivianos, pelos uruguaios, pelos equatorianos, chegando aos argentinos. Está tudo igual por enquanto no Morumbi, por enquanto. Está pintando cobrança de pênalti e haja coração. Pintado mete a cabeça nela. Lunari é quem domina. Olha a enfiada de bola perigosa. Samora botou na frente, foi para a área, caiu. Os argentinos pedem o pênalti, ele forçou a barra. Mas deu bobeira a defesa do São Paulo. Deu mole ali na entrada da área. Aí o São Paulo vai tentar de novo. Elivelton faz o domínio. Faz o toque para pintado. Vira de frente para a área do goleiro Scopone. Chegamos aos 30 minutos, confira aí o tempo de jogo, restando 15 para o São Paulo tentar o segundo gol, tentar concretizar o sonho de ser campeão da América. O bandeira de lateral favorece a equipe do São Paulo. Cafu com muita vontade, puxa para trás,
É outro corte, é outro lateral para o time do São Paulo depois do toque de Mendonça. Ele dá para o time do Nilo Turbóis. Um beijão, M Brasil e você, amigos para sempre. Aí o corte feito pelo Pintado e outra vez a lateral para o Nilo Turbóis. E convenhamos, né? Na anterior o Mendonça ganhou no grito. Aí o São Paulo tenta, já o desespero, o nervosismo, o cansaço, tudo complica. O Ronaldo mete a cabeça nela. O Berizzi ajeita no peito, bota pra frente, fica pedindo a falta. Antônio Carlos repõe. Ninguém mais tem precisão, ninguém mais quer deixar ela quietinha ali no chão pra tocar de leve, suave, com categoria. É só na vontade, é só no coração, é só na raça. E é na raça que o São Paulo vai à luta. Wilson chega, tanto toque para a palinha, fica no chão. Mendonça, lá vem o Ronaldão. Aí na força física e leva vantagem. O esforço do Antônio Carlos faz o toque mais à frente. O Macedo veio buscar, tocou errado, insistiu, Macedo é falta. Rede OM Brasil e você, amigos para sempre. Amanhã na semana máxima, tem o máximo do show Sertão Brasileiro, especial amanhã 9h30 da noite. Depois de um magnata, e sexta-feira tem Calígula confirmadíssimo, escalado para sexta e para sábado. Aí o São Paulo tenta a reconquista de bola lá pela direita no seu campo de defesa, Pintado e Cafu, a falta em cima de Berto, ele fica reclamando, ele se desespera, ele quer o cartão amarelo ou vermelho, seria no caso para o Pintado, que já tem o amarelo, que chutou a bola em cima dele. Está ali o Raí no combate, o time argentino tenta subir inteiro para tentar decidir em seu favor. Antônio Carlos corta, agora é hora da calma, sai com ela dominada para ligar um contra-ataque. Enfiou para Macedo, Palinha parte na frente, Raí está pedindo. Ele descola o lançamento para Raí, toca de cabeça, tenta Palinha, bota bem no chão, puxou para Macedo, faz a finta, Gamboa no corte. Outra vez Gamboa agora nas pernas do jogador Macedo e vem cartão. Cartão amarelo para o zagueirão Gamboa. Mas o Macedo, como se supunha, deu outra vida ao ataque de São Paulo. São Paulo pode chegar lá, principalmente se variar o seu jogo pela esquerda ou aproveitar a bola parada, na qual o mestre Tele Santana é especialista em jogadas ensaiadas. Louco Bielsa está aí discutindo com o árbitro, foi expulso. Foi expulso, ele já tinha sido expulso na semifinal na Colômbia. Por isso que o apelido dele na Argentina é Louco Bielsa. Gritou ali, ladrão, ladrão. Aí o técnico argentino expulso, vai para os vestiários. Ivan vai para a cobrança, o São Paulo vai todo para a área. A cobrança no capricho, sobe todo mundo, corte argentino feito por Domici. Cafu, tenta o lance em cima de Berti, puxa de um lado para o outro. O argentino dá duro, leva vantagem na jogada. O Macedo briga, o recuo de Saldanha. E aí o goleiro Scopone, Rede OM Brasil e você, amigos para sempre. Aí o São Paulo parte com a bola dominada no seu campo de defesa, acredita no time do São Paulo ainda na possibilidade do segundo gol. Uma Rede OM neste início de trabalho acreditou no futebol brasileiro, fez o seu investimento em cima da Copa Libertadores da América e aí estamos nós no momento de decisão junto com o São Paulo e com o futebol do Brasil. Berizzi é quem vai para a cobrança. Passamos dos 35 minutos, vamos para os 10 minutos finais. Ivan chega para fazer o domínio, tocou para Palinha, ele Gamboa. Melhor no lance Gamboa. Fez o giro em cima de Palinha. Insistiu Palinha, tomou a bola, tomou na boa. Ele e Velton para Raí.
Macedo pela direita, Cafu vai para trás, só esperar para fazer o toque. Ele busca o caminho do centro. Raí, bonito. A palinha arriscou, tenta o toque, ninguém chuta, aí fica difícil. Adilson vem, recupera, Raí briga por ela e de novo Adilson no lance. Puxa atrás para Antônio Carlos, lá vem São Paulo de novo, vai a luta, vai para cima. Raí, bonita finta pelo meio. Faz o toque para Macedo, contra três, vai pro chão, pega a falta, o árbitro marcou. Na casa dos 35 minutos deste segundo tempo, uma chance para o São Paulo numa cobrança de falta. Passamos dos 50% na preferência, na participação do telespectador. A você de novo o nosso grande abraço, o nosso carinho. A certeza do dever cumprido, do trabalho realizado, por ter acreditado sim no futebol do Brasil, com o Criciúma, com o São Paulo, e estar marcando presença nessa decisão, nessa final. E o São Paulo está aí em busca do segundo gol. Raí para cobrança, o Ivan que bate forte do outro lado. A barreira de seis vai andando, já está muito próxima. Partiu pintado, saiu lá, vem Ivan, bateu forte em cima da barreira, estava muito próxima do lance. E vem cruzamento para a área. São Paulo tenta o toque de cabeça, escopou e pega. Rede OM Brasil e você, amigos, para sempre. Aí o Ronaldo pelo meio, puxou atrás para Antônio Carlos, não quis o recuo para Zete, gira o corpo, faz o trabalho com o Ivan. Sexta-feira tem Calígula, primeiro tem, depois do Magnato, o show de Zezé Camargo e Luciano. E logo depois o Calígula, o São Paulo vai à luta, Macedo, faz a finta, tenta a penetração. O toque para Elivelton, puxou na perna direita, arriscou bater, ficou preso, insiste, briga por ela. Grande lance, quando bateu, bateu torto. Estava até para ter dado um passo a mais, para ter entrado um pouquinho mais. Valeu a luta do Elivelton, ali, escapuliu, repare só. Ele bate de primeira, vem, bota, aí dava para dar um passo a mais, ele bateu desequilibrado. Jogou sem susto para o goleiro Scopone. Rede OM Brasil e você, amigos, para sempre. Tem jogador argentino aí no aquecimento. Os argentinos catimam, fazem cera. O Gamboa disse que não bateu porque o Palinha estava dentro da área. Finalmente o Lopes vai para a cobrança. É o que se esperava, né, nessa guerra de Brasil e Argentina na decisão da Copa Libertadores da América. Que lançamento bonito do Mendoza. Antônio Carlos tem que segurar essa em cima do Zamora. Chega bem no lance, Ivan está bem no jogo. Rouba dele, sai com a bola dominada e recebe a falta. Zamora fica por ali catimbando, Ivan tentou dar um soco nele. Menos de 10 minutos, Avalone. Agora, pouco mais de 5 é coração, né? É coração na ponta da chuteira, é raça, é vontade. E é... vem o que vier. É a raça, mas olha o São Paulo liberou. Macedo. Elivelton chega para o domínio. Faz o toque atrás, apintado. O lançamento, o Raí. Palinha chegou. Tentou a enfiada de bola. Lacapu botou na frente, brigou por ela. Fez o toque, o árbitro já paralisou. Paralisou, deu o toque do Cafu. Quando ele bateu por baixo, que ela escapuliu, o juiz que bateu na mão. O árbitro colombiano José Torres Cadena estava marcando o toque de mão do Cafu. Rede OM Brasil e você, amigos para sempre. Confira aí de novo por trás do gol, show de câmeras para você, de um lado, de outro, por trás do ataque, pela frente. Você confere aí que quando tocou o Cafu no braço esquerdo ali. Foi toque sim, agora completando. Além da raça, São Paulo poderia variar um pouquinho, mas jogou pela esquerda, que é onde pode sair o segundo gol, possivelmente. Olha lá. A tentativa do Elivelton por ali, nós passamos dos 40 minutos do segundo tempo e haja coração. 5 para o final, por enquanto está tudo igual. A prevalecer a vitória do São Paulo por 1-0, a decisão será por pênaltis.
como por pênalti, até aqui marcou a história dessa decisão, né? 1-0 lá do gol de pênalti, por enquanto 1-0 aqui em São Paulo no gol de pênalti. Mas o São Paulo acredita e vai à luta, mas vamos junto. Olha o toque, Palinha foi pro chão. Tem que segurar esse contra-ataque. Começa com Domice. Briga o São Paulo, vem brigar por ela. Adilson Leão na briga ali no meio campo, fez o corte. Marcelo deixa de lado. Raí, o capitão, o homem do gol. Descola o lançamento para Palinha. Gamboa, toca errado ainda Palinha. Faz a finta antes da chegada de Elivelton. Tirou Pochettino de qualquer maneira. Ivan, tem Ronaldão atrás. E o São Paulo começa de novo. Vamos com 41 minutos. Vamos nos aproximando do final. São Paulo ainda tenta. O São Paulo vai à luta. Ela chega para o goleiro Scopone. O Rede OM Brasil e você, amigos para sempre. E o índice continua subindo. Em números absolutos, chegamos à expressiva marca de 33 pontos de audiência. A segunda colocada tem menos da metade, porque está com 16. E já passamos dos 53% na participação dos aparelhos ligados. E o São Paulo continua na luta. E nós continuamos com você, acreditando no São Paulo nesse finalzinho. Aí Ronaldo mete a cabeça nela, sai tocando errado. Depois das emoções da decisão da Copa Libertadores da América, o Fala Brasil, a sua segunda edição, as notícias do dia, as principais notícias do Brasil e do mundo. O Ronaldo chega, o toque foi esperto para o Domínguez e bota na frente. Ronaldo briga, Antônio Carlos põe ordem na casa. Os jogadores reservas do São Paulo deixam o banco e começam a pedir a participação da torcida. Estão certos os jogadores. Esse é o momento que todo mundo tem que participar. Cada torcedor presente é um jogador do São Paulo nesses minutos finais. Como você aí curtindo a OM, acredita e empurra também no pensamento o time do São Paulo para frente. Antônio Carlos parece não ter pressa por ali. Nós vamos para 43 minutos, Mendonça sente câimbra. Aí o lançamento, a bola vai passando, Palinha vem brigar por ela. Faz um recuo para o goleiro Scopone. Jogadores do São Paulo, todos eles no aquecimento. Sei lá o que o Tele quer essa altura. Passamos dos 43. Pensando nos pênaltis, né, Galvão? Porque se for como em Cali, foi 11 a 10 pro Nilson. E todos bateriam penalidades máximas. Tem que bater os que estão lá no campo, né? Foi 11 a 10 e 25 cobranças. Teve até goleiro lá batendo pênalti. Aí o time do Nilson fica tentando segurar. Até o Tele fica pedindo para o torcedor incentivar, que não é muito normal nele. Balança os braços, o São Paulo vai à luta. A sobra ainda é do São Paulo, vamos para o minuto final, quem sabe agora. A bola inteira para a Palinha, faz bem o toque pelo meio. Ivan chega puxando o São Paulo à frente, ninguém tem posição fixa. Para Raí, faz o domínio. Aí Macedo, muito longe da área, descola o lançamento para ninguém, direto para a defesa de Scopone. Rede OM Brasil e você, amigos para sempre. Vamos para os instantes finais do jogo. Aí o Scopone. Este sábado tem Calígula para você. Às 11 da noite, não perca. Aí o Scopone bate para frente, direto pela linha de lado, ele quer o final do jogo. Nós vamos chegar aos 45 minutos, vamos ficar por conta dos acréscimos do senhor José Torres Cadena. Olha o Tele, abre o sorriso, vai fazer a alteração no último minuto. O time do Nils, isso é para parar o jogo, para evitar essa pressão do São Paulo. Vamos chegar aos 45, o São Paulo acredita, o São Paulo vai à luta, Ivan tenta. Tenta o lance individual, Elivelton fica parado, Domínguez faz a fita, Lunari, o pintado cansado não consegue acompanhar, Antônio Carlos preciso como sempre chega na marcação. E é o 20, Lunari que vai sair. Preocupado com a cobrança de pênalti,
Estique o braço. O senhor José Torres Cadena não deu nada de acréscimo porque não quis se complicar o árbitro colombiano. Bateu 45, ele disse, agora o problema não é mais meu. Fica para os outros. E a torcida do São Paulo começa a gritar que é Zete, é Zete, é Zete. Cafu, Ronaldo, Ivan, Pintado e Raí. E o Tele no meio dos jogadores fecha os punhos e diz para eles, acreditem, vamos lá, acreditem. Aí, portanto, o Raul trazendo a você as palavras do técnico Tele Santana, que fica andando de um lado para o outro. Você está vendo os argentinos ali no centro de campo. Galvão. Os jogadores do São Paulo na lateral, o Raí que já fez um de pênalti, que vai cobrar outro. Diga lá. Eu estou aqui do lado do Antônio Carlos. E agora, Antônio Carlos? Agora eu acho que quem tiver mais precisão, mais sorte, deve conquistar o título, né? No tempo normal, erramos gols e tivesse que haver um vencedor do São Paulo. Mas é ter tranquilidade agora, eu acho que se chegar a perder esse título... Não é para ninguém abaixar a cabeça por causa do pênalti. Pênalti não tem lógico, acho que nem devia existir, né? Deveria ter outro jogo. Você também bate se for preciso, quer dizer, depois dos cinco, se for preciso, você também tá nessa? Eu bato, se for preciso, depois eu bato, não tem problema não. Porque eu vi lá os treinamentos, poucos erros, hein? Eu não, quase não errei nenhum pênalti não, se precisar não é você, vocês todos. Não, a equipe não teve quase erro. Eu acho importante isso aí, tem que ter tranquilidade. Tá bem, Antônio Carlos, muito obrigado, hein? Tá aí, Galvão, Antônio Carlos, todo mundo tranquilo, vamos ver agora lá, né? Batalhão de fotógrafos, câmeras, aguardando os jogadores que vão ter a responsabilidade de cobrança, vão ali se deslocando para o centro do campo, Pintado, Raí, Ronaldo, Cafu, tá faltando um, é o Ivan que também vai para ali, que pega bem de esquerda, o Antônio Carlos dizia e eu também acho, porque... Chega a ser até uma maldade, né? Você lutar durante meses... Primeiro você tem que lutar no ano anterior, durante alguns meses para ser campeão brasileiro ou campeão da Copa Brasil, para se qualificar para a Copa Libertadores de América. Depois você passa por 5 etapas distintas. Você começa com 4 clubes, com o time do seu país, você passa para a eliminatória simples, e aí o São Paulo passou pelo Nacional de Montevidéu, do Uruguai, de tantos títulos e tantas tradições. Aí o São Paulo foi pegar de novo o Criciúma, uma batalha, dois jogos belíssimos. É ali a... Galvão. A imagem da fé do time do São Paulo, a Santa colocada, a imagem da Santa colocada ali no gramado, os jogadores se abraçando no centro de campo, os que vão cobrar, os que não vão cobrar, são abraçados na lateral do campo. Galvão. De Nossa Senhora Aparecida ali, que nunca falta em time de futebol do Brasil, todos de mãos dadas, dirigentes, diretor de futebol, de mãos dadas com o roupeiro, de mãos dadas com o massagista, de mãos dadas com o médico, é toda a corrente ali com o preparador físico, é toda a corrente ali do time do São Paulo, eu dizia, passa pelo Criciúma, depois passa pelo Barcelona de Guayaquil do Equador, vem para essa verdadeira batalha contra o futebol argentino, contra o futebol valente, forte, de luta, de catimba. E aí, como disse o Antônio Carlos, é obrigado a decidir nos pênaltis. Os médicos ali, o goleiro reserva. Galvão Bueno. A angústia de todos e o Raul Quadros informando. Os que vão bater pelo New Old Boys é o Gamboa número 2, o Lhope número 5, o Berizzo número 3, o Zamorra, número 7, e o Mendonça, 22. A primeira cobrança é do News Old Boys. Nós já passamos de 11h30 da noite. O Brasil fica ligado na Rede OM. Todo mundo na angústia da cobrança do pênalti. Haja coração, vamos nessa, Zete, que é toda sua aí agora. Peço ajuda de vocês, quem é que ajeita para a cobrança ali no time do News? Vai para a cobrança o Nils. O Zete no gol. O jogador está de costas aí para o Raul. Eu acho que é o Mendoza. Partiu na perna esquerda, bateu na trave! Na trave! O Berizzo. Bota à frente o São Paulo, Berizzo, que foi o homem que fez o gol lá em Rosário. Abre batendo na trave.
O Zete saiu para o lado errado, mas deu sorte e há que se ter sorte numa decisão dessa. Berizzi cobra. Não faz o gol. Vai o São Paulo para a primeira cobrança, o replay de frente para você. Berizzi partiu com determinação, bateu. E aí a imagem do desespero do Berizzi. Agora por trás do gol. O Zete saiu para o lado errado, mas ela foi na trave. Zete saiu comemorando. Raí é quem vai para a cobrança. Vai o São Paulo para a primeira cobrança. Raí já fez uma no tempo regulamentar. O capitão Raí. Partiu Raí. Olhou. Scopone no gol. Lá vai Raí. Pé direito, bateu. Gol! É do São Paulo, é do futebol brasileiro, Raí. Bota à frente o São Paulo na decisão. Raí firme na perna direita, igualzinho, igualzinho o gol que ele fez da vitória de 1-0 no tempo regulamentar. 1 para o São Paulo, 0 para o Nils. 100 mil pessoas gritam Zete, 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 Zete no Morumbi. Aí o Samora na cobrança. Vai para o segundo. O público vai. A partir do Samora bateu, é gol. Samora na cobrança. Cobra o segundo pênalti. E faz o primeiro gol da equipe argentina do Newell's. Aí você tem a repetição. Haja coração. Berizzi bateu na trave e não fez. Raí fez para o São Paulo. Samora. Por trás do gol para você. Aí de novo a cobrança do Samora. É Ivan que ajeita ali? Tá ele aí. É ele mesmo. Lá vai Ivan. É a segunda do São Paulo. Partiu, bateu, é gol! É gol! Do São Paulo! Ivan na cobrança precisa na perna esquerda. Tele vira as costas, parece que não quer olhar. Firme! Não quis saber de ajeitar, não. Partiu para a bola, soltou o pé. Botou lá dentro. 2 para o São Paulo, 1 para o Nils. E Zete, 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 grita a torcida de novo. E agora é o Lope. É o Lope que vai para a cobrança e a terceira. E tome vaia. Abre os braços, Zete, cresce no gol. Lá vai Lope. Bateu. E é o gol da equipe do Nils. Bateu forte, bateu alto. Aquela não dá para o goleiro nem pensar em pegar. São 3 cobranças do Nils. 2 gols. Está 2-2 ali, mas o São Paulo vai para a terceira cobrança. Ronaldo vai bater. Você viu que não deu para o Zete. É a bola mais difícil quando vai no ângulo alto. Ali é a maior distância, não dá para o goleiro nem pensar. Ronaldo ajeita com todo carinho. Vai o São Paulo para a terceira cobrança. Ele e o goleiro Scopone. A torcida fica na expectativa. Autoriza o árbitro José Torres Cadena. Ronaldo respira, partiu, bateu em cima do goleiro no meio do gol. Em cima do goleiro no meio do gol, seu Tele. Galvão Tele conversou tanto com o Ronaldo aqui, pediu calma a ele, conversou o tempo todo com ele pedindo calma, parece que não adiantou nada. É aquilo que eu dizia, o Ronaldo se deixa levar pelos nervos, ele não tem equilíbrio em jogos dessa natureza. Bateu rigorosamente no meio do gol. Vai para a quarta cobrança o time do Nils. Mendoza. Ajeita por lá o Mendoza. O Nils bateu 3, fez 2. O São Paulo bateu 3, fez 2. O Paraguai, o Mendonça. Tome vaia nele, 100 mil pessoas vaiando. Ele e o goleiro Zete. Partiu Mendonça, bateu pra fora! Pra fora, pra fora, pra fora, bateu Mendonça!
pegou muito por baixo, jogou longe do gol. Pra fora bateu Mendonça. O Zete foi até pro canto certo. Mendonça bateu pra fora. Permanece com dois gols o time do Nils. Precisa de duas cobranças precisas o time do São Paulo. Vai o São Paulo para sua quarta cobrança aí. A preocupação do Scopone. A torcida já grita, é campeão, é campeão. Tem que esperar. Quem é que ajeita ali? É o Cafu. Vamos nessa, Cafu. Vai Cafu para a quarta cobrança do São Paulo. Se concentra, não toma muita distância, ele Scopone. Se mexe daqui, dali, fica guardando o astro. O astro pediu alguma providência. Partiu Cafu no pé direito, bateu. É gol! É do São Paulo, é o terceiro gol do São Paulo. É o São Paulo à frente. É o futebol brasileiro na frente. Há uma cobrança apenas da tentativa do título de campeão da Copa Libertadores da América. Se não entrar, o São Paulo é campeão. Se não entrar, o São Paulo é campeão. Gamboa e Zete. Partiu Gamboa, bateu. Zete! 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 É campeão! É campeão! É campeão o São Paulo! Doutor Carlos, qual é a emoção aí do campeão da Libertadores, doutor Carlos? Dá uma olhada nisso aqui, o telespectador não pode ver, mas isso aqui é muito gratificante. É um campeonato que nós jogamos com garra, com vontade, e não tenho o que falar, nós jogamos melhor na Argentina e aqui. E agora, Tóquio? Tóquio, pensar em Tóquio depois, vamos festejar, hoje vocês estão convidados para ir lá com a gente. Receber a taça, campeão paulista brasileiro da Libertadores. Uma mensagem tua para a torcida de São Paulo. É, eu gostaria de agradecer, né, a todo esse apoio que fizeram e podem ter certeza que se não fosse eles, a gente dificilmente conseguiria esse título, né, e parabenizar. Né? Eu confesso, jamais vi no Morumbi. Jamais vi o Morumbi ser invadido desta forma. Jamais vi a torcida do São Paulo vibrar desta forma. É o futebol brasileiro conquistando, reconquistando um título importante. É um momento importante para o futebol do Brasil, para o São Paulo que conquista o título inédito. Ó, tricolor. E a festa que explode no Morumbi enquanto você vai envolvido com o tricolor de suas glórias. Enquanto você vê essa loucura aqui no Morumbi, a festa ganha as ruas de São Paulo. Ela vai se espalhar por toda a cidade. Na Avenida Paulista, Marisa de França nos mostra ao vivo como está a festa da torcida do São Paulo. Aqui na Avenida Paulista, o povo também grita de alegria. O grito de campeão que foi entalado na garganta durante o jogo saiu agora. O povo aqui começa a fazer festa e se junta para passar a noite aqui. A festa promete ser longa, afinal, é o primeiro título do São Paulo da Taça Libertadores da América. Nossa, eu acho que tem São Paulino chorando, né? Foi demais, foi muito emocionante, foi um momento espetacular. Bom, Celso, o que falar de um jogo desse? Ah, sensacional por tudo, né? Por coroar um excelente trabalho. Mas é assim, o São Paulo, a partir daí, foi que deu margem a hoje se autotitular soberano, o rei das Américas. Até então, o Santos tinha conquistado duas Libertadores, mas estão nos tempos de Pelé. Corinthians nem tinha tradição na Libertadores, tinha disputado duas Libertadores, três, disputou 91. Não, duas só, 77 e 91. O Corinthians tinha disputado duas Libertadores na história.
E o São Paulo campeão. O Corinthians não tinha tradição. Não tinha. Agora, nessa época, não. E agora tem, porque bicampeão do mundo, campeão da Libertadores. Só para saber. Tá ligado, São Paulo? São Paulo que abriu essas portas para todo mundo, né? Mas eu acho legal também pelo Tele Santana. O Tele Santana, o Garrafa contou a história dele jantando e... Eu acompanhava os treinos do Tele Santana, ele ficava lá trabalhando até escurecer, não tinha luz na elétrica, estava escuro, ele estava fazendo os caras cruzarem. E o Tele, ele merecia um título e merecia reconhecimento. Um título mundial que viria depois. Então, por tudo isso, foi fantástica essa conquista do São Paulo. Pelo São Paulo, que tinha um timaço, um dos melhores que eu já vi jogar, e pelo Tele Santana também, que foi muito injustiçado. Ele era competente e ganhou a pecha de pé frio, porque montava times que jogavam bonito, mas não venciam. Muito, muito cabeça Brasil, né? Resultadismo. Que o time dele, ele é pé frio, é a pior pecha que você pode São Paulo ter. São Paulo vai se prolongar, assim, vai se perpetuando, que ele tira o Palmeiras, aquele Palmeiras, o Palmeiras, quando surgiu a Parmalat, que elimina... Lá na frente. Não, mas dali já começa já. Então você falou que não tinha interesse de Libertadores, né? Que elimina o Palmeiras. Era uma briga enorme entre o São Paulo do Tele e o Palmeiras do Vanderlei. É, foi... Briga literal, até dos dois. Briga, aliás. Quartarolo, um abraço pra você. Fizemos uma cobertura lá com o Vanderlei e o Tele, na Ramon e Carranza, rapaz. Então começa a partir disso aí, eles, né, Flávio? Sim. Aí uma virada. O futebol brasileiro, o que eu falei. Tem cara que fala, não sei o quê. O futebol brasileiro, ele arrumava desculpa. Mimimi, perdi os jogos. E depois vinha dizer, porque topava, não, porque comprava juiz. Não, conversa mole. A partir daí... os times percebem que dá para ganhar e passa a ser cabeça mais internacionalizada. Tá certo, Chico? É outro mundo. Eu concordo com vocês, porque, na verdade, esse time do São Paulo era único, né? Sim. É único. É difícil você ter um time, fazer um novo time com jogadores do gabarito desses aqui que estavam lá, né? É muito difícil. Eu acho que o São Paulo foi para o caminho certo. E acabou dando tudo errado e que eu me embananei aqui. Não, e aí, eu digo que eu vejo esses jogadores aqui que você está falando. Aí eu tô olhando assim, lá na frente, ó. O próprio Palmeiras com muito dinheiro, ele consegue tirar o Miller, o Elivelto, o Cafu e o Antônio Carlos. Para ir para depois o Palmeiras. É a força da Parmalat. É a força da Parmalat. Mas você vê que mesmo assim, olha só, São Paulo, a Parmalat chegou no Palmeiras em 92. São Paulo disputou uma final de Paulista com o Palmeiras em 92, ganha Libertadores de 92, Libertadores de 2003, ganha também os dois mundiais na época e chega à final de 94 contra o Velho Sarsfield, que aí tinha um outro treinador fantástico, que é o Carlos Bianchi, que estava à frente do Velho Sarsfield. Quer dizer, então o Tele, que não ganhou a Copa do Mundo, ganhou dois mundiais. E aí, a partir daí, jogou para os clubes como Palmeiras e Corinthians a pressão de também de ganhar Libertadores e ganhar Mundial. Pressão em cima dos investidores. E no jogo que a gente observou aqui, o que chamou muita atenção, que foi um jogo do emocional muito grande. São Paulo era superior tecnicamente do que o Nils, né? E criou muito no primeiro tempo, mas não conseguiu marcar. E aí, eu só lamento que o Primo, né, que tá por aqui, e ele querendo que fale de lance polêmico, do lance que ele foi. Estamos falando de um momento maravilhoso da história do São Paulo e o Primo tá aqui. Garrafa, o negócio do pênalti, não vamos falar do pênalti. Gente, estamos falando da história do São Paulo, Tele Santana. O Celso lembra bem a história de pé frio e o Primo querendo falar do lance do pênalti. Agora, gente, olha só que curioso. O Tele sempre primou por times com a técnica apurada. Uhum. Esse time também tinha uma técnica apurada. Mas nesta Libertadores, quando o couro começa a comer, quando ele vê que dá para ganhar e ele muda a cabeça e tal, essa final ele jogou com o Ronaldão de volante e o Pintado. E no ano seguinte, quando ele ganha, de novo ele mete dois volantes. O mestre, o Alberto, ele levantou os volantes. É, porque ele tem o Ivan. O Ivan fazia ali a zaga junto com o Antônio Carlos. Não, aí era Dilson, Adilson e Antônio Carlos. Isso. E o Ronaldão de volante. E o Ivan jogando improvisado pela lateral esquerda. Esse era, quer dizer, ele coloca dois caras de marcação. Ah, mas ele já vinha assim de 86 também, com o Elvis e o Alemão, né? Eu tô dizendo, o time era brilhante, tocava, as ideias continuaram, só que ele toma mais cuidado ali na marcação. É. Né? Ele toma mais. Mas o Tele tinha um mérito, Flávio, se você me permite, é bem saudosista, porque ele tinha um mérito de fazer até jogador cabeça de bagre jogar. Porque ele ficava o tempo todo aprimorando o fundamento. O fundamento. Se você pegar jogadores que eram considerados assim, limitados, com ele. Jogavam.
O Cafu foi um dos que mais sofreu nessa história de fazer cruzamento. Mas um dos que mais deve a ele, né? Ele reconhece publicamente. Gente, então acabava o treinamento escuro já no CT, o Celso acompanhava. E cruzando. E as broncas, ele fala assim: Cafu, não é assim! Ele fazia. Ele e o Valdir faziam competição. Quando acabava o treino, ele e o seu Valdir, né? Saudoso Valdir Joaquim de Moraes, acabava o treino, os caras faziam competição do meio-campo para ver quem acertava o travessão ou quem acertava a bola dentro do lixo. Né? E era tudo de primeira. Então ficava treinando o escanteio. Cafu, André, Vitor, sabe? O Ivan. Eles treinavam. Macedo, repetia. E outra coisa. Macedo, quando sofreu esse pênalti, ele tinha um minuto em campo. Ele entrou e já teve o lance do pênalti. Sofreu o pênalti que o árbitro marcou. Não sei o que vocês acharam do que já que estão falando. É outra coisa. Eu achei que não foi pênalti. O lance marcado tinha um minuto que ele estava em campo. Ele foi entrou, a primeira participação eu dele. Eu achei que não foi pênalti. Foi um mise-en-scène. Desde aquela época eu achei isso. Mas o Macedo é um jogador que só pegava no tranco, né? Por isso que ele entrou no segundo tempo. Ele entrou no lugar do Miller, mas aí que tá. Ele jogou melhor que o Miller nesse jogo. Bem melhor. E cavou o pênalti, né? Você vê como é que são as coisas? A coisa deu bateu o desespero. Vamos com tudo ou nada. Então o Tele tira o Miller, o jogador de uma técnica apuradíssima, coloca o jogador mais de força. Tem que ganhar, ali não tem jeito. Mas nessa época o Bielsa não era tão louco assim, né? Ele armou o time do Nils bem fechadinho. Boa lembrança. O jogo de ida, ele foi pra cima. É. Era aquela história que a gente falou semana passada, do time do Zico, jogando em casa, foi pra cima do Santos. Sim, logo. E quando jogou no Morumbi, sabia que se tivesse alguma chance, teria que ter feito lá em Rosário, né? Essa história de jogar sempre do mesmo jeito vem depois. É uma coisa, uma filosofia que vem depois mais com Guardiola, é uma coisa mais recente. Os times se adaptavam às situações. O time do Tele de 82 era mais ousado, mas mesmo assim ele se adaptava às situações. Né? Então, Bom, nós separamos alguns lances. Vamos ver. 4 lances desse jogo espetacular, São Paulo e New Old Boys. Primeiro lance, bola cruzada aqui da direita. Deu um cruzamento, né? É. O Cafu, ele tinha um monte de opções lá dentro da área. Ele viu o goleiro fora. E ele acho que ele erra. Olha o Cafu, campeão mundial, pô, viu o goleiro fora. Mas ele errou ou ele quis fazer? Ele errou o cruzamento. Errou, né? É. Seria isso aí um bom advogado, hein? Mas quando for o Ronaldinho Gaúcho na Copa de 2002, acertou. Tanto que ele vai e refuga no primeiro lance. Ele refuga no primeiro lance, dá pra fazer, ver se ia ter a linha de impedimento ou não. Opção pra caramba também, né? Vamos lá. Segundo lance que a gente selecionou desse jogo. Vamos ver. Chegada do São Paulo vindo de trás e outra bola na trave. Olha, bela jogada, hein? É o Palinha, né? Palinha que toca. Cafu. É isso. Uma bola bem trabalhada, com dois jogadores vindo de trás tocando a bola. Aí, ó. Aí você vê que eles estão pelo meio, né? Foram pelo meio. Tabelando pelo meio. Isso. E pior que vocês ficam falando, eu treinava pra caramba e tal, mas o Cafu mandou bola pra lua. Acontece, é do jogo. Não dá pra ser perfeito sempre. Mais um lance que a gente separou desse jogo. Vamos ver. Aqui o São Paulo trocando passes. Tocava muito a bola esse São Paulo. Na direita, o Cafu faz o cruzamento, aí corre. Palinha. É o pênalti. Aí é o pênalti. Aí é o lance do pênalti. Caíram 60 caras na área e o juiz se não desse... Aliás, o juiz quem é? O Arnaldo César Coelho? Não. Era juiz de outro... É o juiz colombiano. Qual é? Torres. Mas você viu quantos jogadores de São Paulo na área. Número de jogadores de São Paulo na área. É? 5 jogadores de São Paulo na área. Você vê que na narração o Galvão fala que não deu nem desconto. Acabou logo. Tá bom pra todo mundo. Mas é bom para os mais novos verem esses jogos, porque agora vi Flamengo jogando. Futebol moderno. Olha aí quantos jogadores tinham na área. No domingo passado mostramos o Flamengo. 5 jogadores na área com 40 segundos de jogo.
Quer dizer, então o futebol ofensivo sempre foi uma marca registrada do futebol brasileiro. E aí depois os técnicos, com medo de perder emprego, começaram a jogar cada vez mais. E até talvez essa saída de gestores que não dão espaço. E também a saída precoce das principais estrelas, né? Você vê um time de São Paulo com jogadores de altíssimo nível. Hoje um cara que surge aí no futebol já com 20, 21 anos, já está indo, a gente fica com o material humano aqui um pouco mais limitado. Também, não que justifique os treinadores terem esse tipo de proposta de jogo defensivo, mas também acaba ajudando, né? Se todo mundo está com jogador de nível baixo, dá para você fazer um jogo legal, um jogo gostoso, está todo mundo equilibrado, né? Mas olha, vai ter não, perna de pau fazendo bobagem, né? Vai ter que aguentar. Gente, agora o último lance que a gente separou é a estatística do pênalti do Raí. Que ele mesmo falou, né? Momento de atenção. Todo mundo comemorou e eu não. Frase legal. Todo mundo tinha que bater. Vamos ver. Aí a cobrança. Por que tudo isso aí? Porque, olha lá. 11 metros e 40 e na velocidade que nós vimos aí. Por que, olha lá, 67,5. Por que isso tudo? Se o São Paulo fizesse 2-0, não ia para o final. Sim, não, exato. O São exato. Paulo tem pressa, é 22 de segundo tempo, né? Cobrança 67, colocou, né? Colocou. O Chico até falou, foi muito próximo do meio do gol, né? Foi, ele bateu no meio ele do gol. Ele não queria errar, mas, chutar para fora. Você vê que os argentinos é bom de briga, você vê quem vai dar uma ameaçazinha de empurrão, o goleiro segura, tira, vai, mas ninguém quis. Agora, vai pro embate. Agora, vamos tirar o chapéu, né, pro Raí. Porque, assim, faz parte do jogo. Como diz a frase popular de jogadores que, erra quem bate. Mas você imagina, Morumbi lotado, final de Libertadores, aí você tem que pegar a bola e ir lá. Eu te falo isso, o que aconteceu comigo na minha carreira contra o Palmeiras. Quando o Dinei perdeu, eu fui caminhando, digo, agora ele me ferrou. E já estava decidido que você ia bater o pênalti. E você erra, né? Eu erro também. Ele e o Dinei. Você erra também. Então, acho que a pior coisa, pênalti é bom você bater quando você está ganhando. E o próprio Zico e o Careca sempre falam assim, pênalti tem que bater jogador ruim. Porque se ele perde, ninguém lembra. É verdade. É verdade. É. Você vê no Mundial do Corinthians, todo mundo não lembra que o índio bateu o pênalti. 94 você lembra do Baggio mandando pra fora. 86 você lembra do Zico. O Baresi também. É, Zico, Sócrates. É verdade, eu não lembro quem perdeu. 94 o Baggio e o Baresi perdem. É, 86 Zico e Sócrates. Você lembra? Fica gravado. Já perdeu. Mas se fosse o perna de pau, acertava. No Vasco 2000, Edmundo. Você lembrou aquele contra o Palmeiras? Você saiu já decidido para bater daquele jeito? Você mudou na hora? Como é que é? Rapaz, aquele espaço é os piores espaços do mundo quando você vai para decidir. Você vai ali, você e Deus, não tem família, não tem nada. Esse negócio, ó, que fica todo mundo aqui unido, não sei o quê. Quando um bate, fala, ó, a culpa já não é mais minha, é problema do outro. Bom, vamos tirar a dúvida. Quem é melhor? Esse São Paulo de 92, que nós acabamos de ver, ou o São Paulo do último título de São Paulo na Libertadores? 92 e 93 muda alguma coisa, mas basicamente é o mesmo time. Basicamente, vai 7, 8 jogadores, mesmo técnico. Então 9-2. Nós vamos pegar essa escalação, né, da final e vamos comparar com a escalação da final contra o Atlético Paranaense do São Paulo de 2005. Vamos lá? Quem é o melhor? Vamos lá. Então vamos. Zete ou Rogério Ceni? Começa com o Celso Cardoso. Vai, Neguinho. Vai. Vota. Você votou, Rogério Ceni? Mas assim, dá um... Dá o quê? Casar calafrio? É. Tá com calafrio? É que é muito difícil. É Rogério? É Rogério pela história. Mas acho que o Zete... Não. Mas a comparação não é do time. É. Rogério Ceni, vai. Mas assim, 51 a 49. Quer pensar? Chico. O Zete, né? Disparado o Zete. O Zete era um baita no goleiro. A diferencial do Rogério Ceni é que ele batia a falta. Né? E ganhou popularidade por isso. Que era uma especialização dele, né? Fez muito gol de falta. Agora o Zete não. O Zete era um homem de pegada no gol mesmo. Goleiro sólido. Foi para a seleção brasileira. Zete, ô. E aí, Vampiro? Manda ele vir me encontrar o dente aqui. Zete! Não. Ele quer mudar o voto. Eu quero mudar o voto. Não. Deixa eu mudar, não. Você aceita a pressão? É assim, não. O Vampeta deu um nó na cabeça assim, do Celso. Não. Sabe aquele tipo de voto sem convicção? Então, que você tem que sair do outro lado também vai ser sem convicção. Você votou errado no primeiro, tem direito de voto no segundo. É que o Zete, ele foi fundamental naquela conquista de 92. O Rogério, ele foi importante na conquista do Mundial. Mas Libertadores mesmo, pra mim, foi o Zete. Então, por isso que eu tô fazendo. E agora, Gafa?
Não, eu fico com o Rogério. O Zé é um baita de um goleiro, mas o Rogério no conjunto da obra, como liderança, capitão, é, Rogério. E quem vai desempatar já deu o Rogério. Eu acho pode botar um a zero ali. Eu acho que no conjunto da obra, claro que o Rogério, por tudo que ele significou, o Zé foi tremendo. Mas acho que em decisão de Libertadores, o Zé foi mais isso decisivo. Olha, foi esse é o voto. Viu? Oh, mas peraí. Voto legal. Que voto. Cafu ou Cicinho? Aqui boa briga também. Boa briga. Celso. Mas Cafu. Cafu, eu acho que estava num momento ainda melhor. Chico. Cafu. Cafu, o senhor tentou fazer uma briga boa aí, mas deu Cafu de goleada. Cicinho foi mal. Não, jogou não foi mal, longe disso, mas aí... Jogou uma Copa até que foi reserva do Cafu. Não, é. Cafu, não, Cafu. Legal. Copa do foi de Cafu também, jogou, mas o Cicinho era bom jogador. Cicinho, sim, não, mas, lógico. Opa, até o Cicinho vai dizer, pô, pra quem botar... Antônio Carlos e Fabão. Botaram o Carlos, a vida judiou dele um pouco. Tava todo... Antônio Carlos. Chico. Antônio Carlos. Antônio Carlos. Zagueiraço, Antônio Carlos. Eu também vou de Antônio Carlos. Até aí não tem muito jeito. Ronaldão ou Lugano? Ronaldão. Vou de Ronaldão. Até porque a experiência que o Tele fez, colocando ele pelo meio, deu certo. É, ele chegou a jogar de volante. É. Chegou a jogar de lateral direito, de volante. Deu certo. Ronaldão, campeão do mundo. O que você tá me olhando? Você olhou pra todo mundo assim? Ah, não, você só, pô, você tá apaixonado por mim? Né? Sentindo o clima, hein? Tão clima assim, ó. Vai, clima. O Ronaldão tem que agradecer muito ao Tele Santana. Eu fico isso com é verdade. Isso é verdade. Lugano. Fico com Lugano. Eu também vou de Lugano. O Ronaldão foi ótimo nessa competição. Mas o Lugano no todo, aí entra aquele fator de liderança, tal, comando. Vamos lá. Ivan e Júnior. Ah, eu fico com o Júnior. O Ivan também jogava Ivan muito também. Por causa do Tele Santana. Tem que ter um porta-retrato do seu Tele lá. Ele era quatro zagueiros e fez muito sucesso na Europa como zagueiro. Ronaldão, Júnior Baiano depois. Tem que agradecer tudo a Tele Santana. Viraram jogador por causa do Tele Santana, mas o Júnior eu acho melhor. Chico. Júnior, que é isso? E aí? O Ivan, ele é espanhol, viu, Flávio? Eu não sei porquê. A gente foi viajar fazer um jogo aí nos Estados Unidos, aí entrou eu, Viola, Careca, a galera toda com passaporte brasileiro, ele que dá carteirada... E de espanhol ficou e a gente entrou e ele não foi. Aí a gente é espanhol, fico com o Júlio. Só pelo... E aí, garrafa? Juninho. Baita jogador. Vamos lá. Aqui cabe uma explicação. O Adilson jogou de volante, né? Foi improvisado algumas vezes. E o Alex Bruno, ele era o terceiro zagueiro do time 2005. Era um sistema diferente, mas a gente pegou dois jogadores na mesma posição. E aí, Celso? Então, é que o Alex jogava mesmo como terceiro zagueiro, né? O Adilson às vezes jogava como zagueiro, às vezes como volante. Mas enfim, eu acho que o Adilson teve uma carreira mais consistente. E naquele momento ele era mais importante para o São Paulo que o próprio Alex Bruno. Chico. Adilson, baita zagueiraço. Adilson. Adilson aí, com todo respeito ao Alex, também foi um bom jogador, teve uma boa passagem no São Paulo. Campeão com o Santo André no ano anterior. Né? É, passou pelo Botafogo, mas o Adilson sempre foi um cara muito... Muito bem, pontual dentro do São Paulo, na zaga ou no meio. Ele precisava do Adilson, ele dava conta do recado e líder ainda. E o Adilson veio fazer um programa aqui com a gente. Ele, simples, um cara bacana demais. Veio, por que é que um carro vai te apanhar? Não, veio de ônibus, pegou o metrozinho, veio aqui e tal. Cara maravilhoso, Adilson. Sensacional. Aqui, de novo, gente, é uma questão de adaptação. É isso aí. O Erivelto compunha o meio campo. E o Josué era um volante, mas um volante um pouco mais avançado, como o Erivelto um pouquinho mais à frente. Tem que adaptar, não tem jeito, né? O Erivelto jogou muito de ponta esquerda, mas com o Tele ele trabalhava um pouquinho mais do lado de trás. Mas aí, no caso, acho que o Josué era mais importante para o São Paulo. Era um baita segundo gol, o Josué. Chico? Erivelto. Eu até fiz uma comparação dele com o Garrincha, na época. Estava jogando muita bola, de brava, ia para linha de fundo... Fazia é verdade, essa é a fase ainda pré-pedrada lá no Paraguai, que depois pedrada, o Erivelto. Mas aí é Erivelto. Erivelto, ganhou muito título, chegou Erivelto. O Celso tem razão quando ele fala que o Josué foi muito importante nessa conquista do São Paulo, talvez até para o elenco de 92 ser um elenco tecnicamente melhor. E mesmo assim, o Erivelto, para mim, ele leva o voto. Ele fica com o voto, mesmo não aparecendo tanto, porque o São Paulo tinha jogadores de maior qualidade, talvez, com o Erivelto. Mas o Erivelto jogou muita bola, Erivelto. Eu vou de Josué. Mas deu o Erivelto, né? Deu. 6-1. Vamos lá, vamos frente. Pintado e Mineiro. Mineiro. Chico.
Me desculpe, Pintado, mineiro. Professor Pintado. Pô, é, caramba, o Pintado carregava o piano daquele timaço do Tele Santana, velho. Isso é verdade, né? Também. O Pintado, vai, teoricamente, era o cara que deixava o Raí jogar, deixava, vai. Deixa líder, que eu seguro. Líder, entendeu? Líder. Mete uma bola de três dedos aí. Não é? Jogo. Você viu? Durante o jogo que você falou. Eu vou de Pintado. Eu vou de Mineiro. Acho que o Mineiro, então, o Mineiro foi... Teve um nível mais alto, mas aí é que tá, gente. Quando você fala que é melhor, não quer dizer que eu tenho uma porcaria. É, não há demérito nenhum. Estar nesse painel aí, é, nessa lógico, competição, então, é sensacional. Estão, né, falando de jogadores pelo campeões. Amor de Deus. Raí e Danilo. Olha aí, outro nível. Nossa altíssimo. Senhora. Outro nível altíssimo. Raí e Danilo. Senhor, e aí, Chico? Difícil. Raí. Chico? Eu vou de Danilo. Raí. Bota, Chico. É assim, eu só para confirmar meu voto no Raí, eu não vou levar em conta ele como diretor de futebol, senão ia dar. É isso que eu estava falando, que eu ia dar. Então eu vou só fazer deixar aqui bem claro, tô votando no jogador, aí é sensacional. É, Raí. Eu também vou de Raí. E o Danilo foi um monstro, não só no São Paulo. Sim. Porque eu acho que ele foi ainda mais importante no Corinthians do que no São Paulo. Mas um monstro, um jogador impressionante. E ele assumiu o Corinthians, né? O Corinthians é dele, né? Olha que voto duro aqui também. Olha, nossa senhora. Lindo e amoroso. Difícil, Celso? Eu gosto do amoroso, mas eu acho que o Miller foi muito mais. Miller. Mas aí você está considerando carreira ou está considerando carreira, especificamente esses torneios? Carreira e os torneios. O Miller foi importantíssimo. Miller. Chico. O meu é impetuoso, né? Veloz. Era um jogador que se dava bastante pro time. Foi de Miller. Miller, né? Miller. É que Miller desculpa, é amoroso, mas também vou de Miller. Moroso foi artilheiro. Nossa, Moroso, monstro, joga muita países bola. Países da Europa. É. Baita jogador. Mas para São Paulo, ele jogou pouco no São Paulo, né? Sim. O de Miller. Miller. Palinho e Luizão. Eu acho que o Luizão, ele foi. Essa fase do São Paulo não foi a melhor dele para ter sido campeão. E o Palinha era monstruoso. O artilheiro dessa Libertadores. Não, sete gols. Outra. Palinha, foi. Sete gols, artilheiro da Libertadores. Foi dessa Libertadores? Dessa de 92. É. O Celso falou que foi o Luizão que não foi. É, o Luizão, eu acho que ele não foi tão... O Luizão, ele não foi tão brilhante como foi no Corinthians, no Palmeiras. Tá Palinha. E, não, do Luizão. E o Palinha, não. O Palinha foi monstruoso. Pra mim, o Palinha. Indiscutivelmente. Chico. Ah, vou de Luizão. Vai estar centroavante. Eu acho que eu sei porquê, mas tudo bem. É. E o Danilo também, viu? Não, tô de olho nesses votos. É verdade. Ô, Feta. Eu vou de Luizão e daqui eu vou pra casa dele também. Aí tá garantindo o churrasco. Tá bom, Luizão sensacional. Então, como já tivemos votos aqui pro Luizão, eu vou deixar pra você resolver. Eu fico com Palinha. Eu também, Palinha. Palinha foi... É, aquilo que o Celso colocou, eu concordo. É. O Luizão, espetacular. Pô, aí você vê, né, o artilheiro... Pô, a gente contou toda a história, a dificuldade que era se ganhar uma Libertadores, o peso da conquista. Aí você tem um cara que ele é o artilheiro da Libertadores e o campeão. Olha a importância que o Palinha teve nesse São Paulo aí de 92. Fundamental. E aqui, Tele e Paulo Autuori. Não dá pra discutir. Com todo respeito, tem o Paulo Autuori. Tele Santana. Tele Santana. Tele também. Aí sou suspeito pra votar, seu Tele. Brincadeira, né? Fica um bom saudade. Opa, pra mim, o melhor do que eu imaginava. Hã? Foi? Uma goleada muito forte que eu imaginava. E olha o Batuori, eu acho que é bicampeão do Libertadores também. Viu? Ele ganhou pelo Cruzeiro. Ganhou pelo Cruzeiro. Mas olha só, gente. Olha como é curioso isso. Engraçado, sabe, né? Sabe o que pesou muito nisso aqui? No meu modo de entender, você em casa pode concordar ou discordar, é o fato da dificuldade. Esse jogo que nós mostramos hoje, ele quebra um tabu. Em 2005, São Paulo já era papão. São Paulo já estava brigando pelo tricampeonato. Então já muda a situação. A cobrança já era outra. Isso, era mais confortável. Cobrança. Era mais normal o time brasileiro ganhar. 92, o time brasileiro Tinha a cobrança em cima do Tele. Isso. A cobrança por um time brasileiro voltar a vencer em Libertadores. Pega, você pega aí o Tele com o Paulo Torres e você fala, quem ganhou mais Libertadores? 2-2. 2-2, é isso mesmo. 2-2. É, mas só que o Tele ganha 2 com o São Paulo, né? De novo, não tem nada a ver. Claro. O Paulo Autuori é mau? Ótimo. Não. Grande treinador, grande cara, grande profissional. Agora trabalhando como supervisor. Ótimo. Mas o Tele, nós temos que escolher um ou outro, né? Sem dúvida. Bora, pessoal. Bora, né? Olha, pô. Valeu, gente. Bom, valeu, hein? Valeu, um abraço. Valeu. Que noite espetacular, hein? Grandes recordações. Obrigado a vocês que estiveram conosco nesse mês da Redonda. Um abraço. Deixa o Paulo comemorar que tá ruim para ganhar alguma coisa. Cadê esse vídeo?